todos. Hoje, dia 28 de junho de 2018, estamos aqui com Márcia Abade e Caio Brenda Silva, do canal Terra Oculta, para mais um programa Fator RH nesta noite de hoje. Seja bem-vindo, Marcinha, muito bem-vindo, Caio. Márcia, a abertura do programa está com você. Bom, para você que está chegando por aqui na Rádio Remix e também no Hangout da Rádio Remix, são 8 horas e 46 minutos, horário de Brasília para você. Sejam todos mais que bem-vindos. A gente tem o privilégio de ter o Caio de volta na Rádio Remix. Falando de muitas coisas hoje aqui, eu coloquei ali perguntas e respostas, porque hoje a gente não conseguiu falar com o Caio mais cedo. E quando ele chega, a gente dá uma conversadinha antes para depois começar o programa. Bom, boa noite, Caio Breno. Boa noite, Marcelo Summer. Seja bem-vindo mais uma vez aqui na Rádio Limites do Tera. Boa noite, Marcinha. Bem-vindo, Caio. Bem-vindo todos que estão aqui conosco. Sejam bem-vindos, nossos ouvintes da Rádio Remix Esotera, que estão conosco pelo link da rádio lá no site da remixesotera.com. Radioremixesotera.com. Boa noite, Caio. Bem-vindo. Meu velho, qual é o nosso tema de hoje? Eu achei bastante interessante. Boa noite, Marcelo. Boa noite, Márcia. Boa noite, pessoal que está acompanhando aqui o programa na rádio e no YouTube, né? E realmente, vocês me desculpem que eu não passei o tema hoje com uma certa antecedência, mas hoje eu estive pensando sobre a respeito sobre as fenomenologias que andamos falando aqui no programa, ou vários programas, né? Sobre outras realidades, mundos paralelos. Mas nós nunca falamos sobre os métodos ou as metodologias de investigação dos fenômenos paranormais, ufológicos, espirituais e eventos até cosmológicos, vamos dizer, e outras coisas mais. Porque muitas pessoas, hoje em dia, fazem a pesquisa de caneta, que a gente fala. Que na verdade não é nem mais de caneta, porque antigamente a gente. Para quem é da minha época, né, quando não tinha internet, nós íamos em bibliotecas públicas, né, fazer a pesquisa de caneta, e em grandes bibliotecas você tinha aqueles arquivos de metais, que eu me lembro, né? Você abria a gaveta lá e olhava um monte de fichário, falava o que era aquele livro e tal. Aí você anotava um monte de coisa no papel, ia lá no bibliotecário, né? Punha na mesa lá e falava: olha, você pode me ver esses 5, esses 6? Tinha lugar que você podia só pegar 10 e consultar na hora. Tinha bibliotecas que eram bibliotecas ambulantes, não ambulantes, circulantes, né, que você podia levar o livro para casa, emprestar. E às vezes na própria universidade, para quem fez universidade, ia na biblioteca da universidade, emprestava alguns livros, né? Não somente da área que você está estudando, mas outras áreas de interesse, né, em paralelo. E você levava lá e fazia a tua pesquisa. E era um método muito muito lento, né? Porque você podia levar uma quantidade X de livro e aquilo ficava numa rotatividade. Você tinha que anotar rápido, ou xerocopiar, ou sei lá o quê, para depois pegar mais livro e continuar a pesquisa. Né? Ou seja, era o que a gente faz na internet hoje em dia, mas com uma lentidão gigantesca, né? Era tudo manual, que eu me lembro. Antes de eu ir embora do Brasil, há mais de 20 anos atrás, eu ia em bibliotecas como a Mário de Andrade, em São Paulo, e outras bibliotecas por aí, que existiam aí. E não só bibliotecas, né? Eu sempre tive essa mania de, na pesquisa de caneta em si, visitar os antigos sebos, né, que tinha São Paulo, Rio. É onde você comprava livros usados, né? Eu sempre fui um pouco meio, nessa parte de pesquisa de caneta, um pouco meio que rato de biblioteca, né? Eu entrava em sebos e ficava lá 3, 4 horas cavando ali naquela pilha de livro empoeirado, né? Que, aliás, me trouxe uma baita de uma alergia também. Que eu peguei a minha alergia, eu tenho uma rinite alérgica, né? Aumentou quando eu mexi num armário que tinha uma poeira de mais de 200 anos na Europa. E aquilo entrou no nariz e nunca mais melhorou. Mas nessa época já começou um pouquinho. Eu já tinha sempre fui um pouco alérgico, né? Mas nessa época que eu visitava esses sebos aí em São Paulo, ficava lá 2, 3 horas só fuçando, cavando,
tentando buscar alguma coisa, uma pilha enorme, uma quantidade enorme de prateleiras e coisas antigas. E isso é a pesquisa de caneta, né, que a gente fala. Ou seja, você tem uma ideia na cabeça, um assunto, e você se propõe a investigar esse assunto, fazendo o quê? Levantando trabalhos de pesquisa, livros de outros colegas, pesquisadores que pesquisaram esse assunto, nessa ou naquela determinada área, ou nesse ou naquele determinado detalhe que se relaciona com o assunto principal que nós estamos pesquisando, e você vai anotando tudo aquilo, fazendo uma ligação entre uma coisa e outra, sublinhando, e na época que não tinha computador, inclusive, nos anos 70, 80, quando eu pesquisava, você tinha que fazer fichários, pastas, e tudo que a gente faz eletronicamente hoje em dia no computador, era tudo feito manual, tudo manual. E aí formavam aquelas pilhas enormes de papel, você tinha aqueles arquivos de metal, né? E você ia separando por pasta ali e ia colocando nos arquivos. Então essa era a pesquisa de caneta que eu fazia na época, né? Que era uma pesquisa muito tediante, nesse sentido de buscar informação, que era uma coisa muito lenta. E hoje, graças à internet e o desenvolvimento do computador pessoal, essa busca se tornou mais rápida. Mas, com porém, né? As pessoas buscam na internet, muitas vezes, a informação, mas de que maneira? A informação que está escrita não num livro digital que foi digitalizado, posto na internet, dentro de uma biblioteca digital, ou mesmo um manuscrito antigo que foi digitalizado. Não, elas ficam buscando informação em blogs, em páginas da internet que alguém escreveu, que alguém pesquisou, e que na grande maioria das vezes não tem o quê? Não tem nenhum tipo de referencial, não tem nada. Então a gente corre o risco de nós estarmos anotando uma informação que pode ser realmente o trabalho de alguém, de algum pesquisador, de alguma pessoa séria, ou simplesmente uma fofoca, ou algo que foi simplesmente colocado ali pela famosa teoria do achismo. Ah, eu acho isso, eu acho aquilo, e acabou. Né? Não que muitas coisas não sejam válidas dentro desses blogs. Por exemplo, quando se investiga fenomenologias que estão relacionadas com coisas interdimensionais, vamos assim dizer, então não tem muito que nós procurarmos provas materiais ou referências, muitas vezes, dentro desses blogs, porque muitas vezes é a experiência de cada um. Às vezes uma pessoa passou por uma experiência de desdobramento, ou teve contato com várias pessoas, ou possui um grupo que se reúne semanalmente, discute suas experiências fora do corpo físico, durante o sono do corpo físico, que são as famosas viagens astrais, e aí elas criam todo um material de informação que elas recontam durante essas reuniões, e isso é anotado, e muitas vezes isso é colocado até em blogs ou fóruns de discussão. Quer dizer, nesse sentido, essas pessoas estão sendo, não estão somente fazendo pesquisa de caneta, mas são os verdadeiros pesquisadores que estão saindo com uma investigação de campo, que já não é mais de caneta, né? E aí elas estão colocando ali um material que não conta livro nenhum, porque elas são os autores seja do artigo, da matéria, do jornal, de qualquer outra coisa. E de fato são, às vezes, muitas vezes nós trombamos com essas informações na internet de grande valia, de grande interesse para todos nós. Então, a pesquisa de caneta, que é a primeira parte do estudo de fenomenologias e coisas que aconteceram ao longo da história da humanidade, é feita em bibliotecas, é feita em universidades, em locais que você pode... Até em museus, por exemplo. Eu me lembro que muitas vezes, isso já não no Brasil, mas fora, eu ia no Museu Britânico, por exemplo, ou outros museus parados pela Europa, como, por exemplo, o Louvre, que é em Paris, e outros museus por aí. E em algumas sessões de determinadas culturas, de determinadas épocas, você encontra alguma coisa escrita, às vezes. Por exemplo, se você vai na seção dos assírios, no Museu do Britânico, você vai encontrar as tábuas cuneiformes ali,
Você vai encontrar toda aquela história dos Anunnakis, que o Zachary Sitchin traduziu, quer dizer, uma parte das tábuas, porque isso daí foi espalhado por vários museus, assim dizer. Sem contar que nem todas as tábuas, nem todas as coisas que foram achadas em sítios arqueológicos estão expostas ao público nesses museus espalhados pelo mundo. Então é um material escrito, uma escrita cuneiforme antiga, que a grande maioria das pessoas não consegue ler, que você tem que aprender cuneiforme primeiro para você ler aquilo lá, né? E muitas dessas coisas, às vezes, ficam nos porões, a grande maioria das coisas, aliás, ficam nos porões desses museus, como no próprio local de armazenamento do Museu Britânico, que fica embaixo, né? Que algumas vezes eu desci lá, né? E há uma rotatividade desse material, às vezes é exposto alguma coisa por um certo tempo, depois ele desce, aí sobe outro, e fica nessa história aí, né? E eu me lembro que nessas épocas, a pesquisa de caneta pode ser estendida já para um nível mais elevado, que é a pesquisa de manuscritos antigos, escritos em línguas mortas, né? Como, por exemplo, essa que eu estou dando exemplo do Museu Britânico, lá na seção dos assírios. Você vai lá e vê um monte de tábua Anunnaki, um monte de coisa contando a história dos Anunnaki. Enfim, o Épico de Galgamesh, e você vai ver lá aquele monte de símbolozinho cuneiforme. Você fala, mas que diabo é isso, né? E agora, como faz? Como faz que você tem duas opções. Você vai lá e compra um livro na própria biblioteca, no Museu Britânico, que te ensina os primeiros passos a ler cuneiforme, né? A gramática cuneiforme, a estrutura da língua, que é o Akkadian, né? Akkadiano, né? Então você vai aprender Akkadiano antigo. E, obviamente, você vai despender uns 2, 3, 5, 10, 6 anos, depende da velocidade de aprendizagem sua. No meu caso, eu estudei um pouco acadiano e consegui ler alguma coisa em 2, 3 anos estudando acadiano. E comecei a ler aquelas tábuas. Então, é uma pesquisa de caneta, tá? Já voltada para um nível mais avançado que você... agora, por enquanto, nós estamos falando só da pesquisa de caneta. Aí você... começa a ver, fala, nossa, realmente, olha, é isso mesmo, tal. Vou dar um outro exemplo. Em museus do México, por exemplo, ou até no Museu de Berlim, às vezes você acha alguma coisa do tipo, você está, manuscritos antigos de mais de 1.200 anos, vai? Um exemplo dos maias. Na época de 2012, eu lembro, que se falava muito do fim do mundo, né? A pessoa fala, nossa, o fim do mundo, vai acabar o mundo. E aí tinha até dois autores, que um deles era o... não me foge o nome. Era um francês, que é o... é até amigo do Graham Hancock, que é o... agora me esqueci o nome dele. Bom, enfim. E aí escreveram um livro que era sobre sobre o fim do mundo, 2012, no Código Secreto de Orion, né? E aí, o que aconteceu? Falaram que tinham estudado manuscritos antigos, por exemplo, são codex que a gente fala, dos maias, né? Porque os maias escreveram coisa pra caramba em petroglifo, não é hieróglifo, é petroglifo. São uns simbolozinhos estranhos, assim, tá? Que é uma linguagem tipo um hieróglifo, mas não a nível egípcio. É uma escrita que não é um alfabeto, vamos dizer, como nós. Mas existiram linguistas alemães que conseguiram traduzir aquilo e fizeram, né, toda uma gramática, um livro, um apanhado geral da linguagem maia. E os maias escreveram muita coisa. Infelizmente, quase todos os codex escritos maias foram queimados pelos jesuítas quando chegaram aqui nas Américas, os espanhóis, e afirmaram que tudo aquilo não passava de uma linguagem do diabo, né? E foi tudo queimado, e o que não foi queimado foi levado para a biblioteca do arquivo, o arquivo do Vaticano, e está lá um monte de codex perdido naqueles 85 quilômetros de prateleira, e foi para lá. E três que sobreviveram foram parar em museus, e um deles, justamente o codex de... que eu tenho aqui o codex, eu já mostro para vocês daqui a pouco esse codex, que mostra o quê?
a escrita MAI, né? E aí, para você ler isso, você também pode comprar toda a gramática do petroglifo MAI e começar a aprender a ler. E eu comecei também a ler isso daí na época, e eu vi que realmente esse negócio de 2012, fim do mundo, tá? Era uma verdadeira falácia, porque os maias falavam de fim de ciclos, e fim de ciclo não quer dizer que é o fim do mundo, né? É uma contagem, tem os bactuns lá e tudo mais, e os maias contavam ciclos, né? E eu verifiquei que realmente aqueles pesquisadores, né, estavam um pouco equivocados, né, quanto ao fim do mundo, porque além dos maias, eles deram uma olhadinha nos egípcios e chegaram à conclusão que depois da inversão dos polos magnéticos, você tinha um novo céu, uma nova terra, e começaram a traçar um monte de coisa ali, que realmente não aconteceu nada. E a pesquisa de caneta minha, na época, não só dos petroglifos maias, como alguma coisa dos hieróglifos egípcios. Aliás, os hieróglifos, a tradução dos hieróglifos foi uma coisa muito interessante, né? Você tem, até um certo período, no século XIX, ninguém sabia ler nada nas pirâmides, nos templos de Karnak. Os pesquisadores olhavam para a parede e falavam, mas que diabo que está escrito aí, né? Graças a uma pedra, chamada Pedra Roseta, que foi encontrada pelo exército de Napoleão no Egito, conseguiram traduzir os hieróglifos para uma linguagem, para a nossa linguagem, para o nosso idioma. E você tinha pessoas como Champollion e outras pessoas que conseguiram traduzir, por quê? Porque a Pedra Roseta estava escrito em hieróglifo, em hieróglifo, estava escrito em grego antigo, né? E estava escrito em hieróglifo grego, estava escrito egípcio, grego, e mais um terceiro idioma, agora me deu um branco, mas tudo bem. E aí aconteceu, eles conseguiram traduzir os hieróglifos. Então, aí a partir daquele momento, começaram a decifrar toda a história do Egito Antigo, né? E foi muito interessante isso. Inclusive, quem quer conhecer a Pedra Roseta, ela está no Museu Britânico também, num vidro, né? Puseram vidro faz uns 2, 3 anos atrás, porque há uns 20 anos atrás eu cheguei a tirar foto com a Pedra Roseta lá e tal. Não podia pôr a mão, acabei pondo a mão na Pedra Roseta, né? Aliás, eu sou meio enxerido, né? Porque eu sou médico de psicometria. O que é isso? Quando você encosta a mão em alguma coisa, começa a vir um monte de imagem na cabeça. De coisas que ficaram gravadas ao redor do objeto em termos energéticos. Nem fosse uma memória de drive ou alguma coisa, fica ali. Algumas pessoas já falam o quê? São os arquivos akáshicos, mas na verdade não, é uma coisa que está impregnada energeticamente no objeto. E às vezes eu vou em museu, você não pode pôr a mão, obviamente, mas às vezes eu ponho um dedinho lá só para ver mais ou menos o que aconteceu há 2000 anos atrás. Às vezes chegam uns flashes que dá para você captar isso daí. Mas enfim, voltando à história da pesquisa de caneta, nesse nível de manuscritos antigos e outras coisas mais, com o estudo dos codex maias, né, cheguei à conclusão que não ia acabar o mundo, coisa nenhuma. E muitas vezes as pessoas perguntavam por que eu construí esse bunker aqui embaixo. Na época eu fiquei meio impressionado com 2012, de tanto que eu li a obra de desse pesquisador francês, que agora me recordo o nome. Deu um branco agora, mas tudo bem. E o outro colega dele lá, que fizeram um livro enorme falando sobre o fim do mundo, que não sei o quê, e que ia dar a inversão magnética dos polos, e aquilo ia fazer com que a crosta do planeta Terra, a crosta terrestre, se deslocasse a crosta, né? No fim não aconteceu nada disso. Deu uma congelada no meu computador aqui, eu acho. Opa, desculpa, o computador deu uma congelada agora, Marcelo. Deixa eu voltar de novo aqui o filme. Então, é tranquilo, meu velho. E aí aconteceu? Aí não aconteceu nada daquilo, e na época eu construí esse bunker, né? Não sei, que eu tava com a cabeça também muito aí. As pessoas perguntaram, por que você tem esse bunker? Porque vai vir o fim do mundo? Tal, não. Foi um lapso de loucura, vamos assim dizer, vai.
A gente tem um momento de loucura, né? Todo mundo tem um momento de loucura, né? Tem gente que fala, ah, não, aqui é isso, eu sempre fui uma pessoa muito centrada e tal. Ah, tem. Às vezes é um segundo na vida você dá uma de louco. Aquela história. Aí, o que é louco? Fugir os padrões, né? E às vezes acreditar na história da carochinha aí, que às vezes tem uma pessoa que fala, não, sabe como que é? Eu sou um professor, tal, eu tô formado pela Universidade de Oxford e tal, e eu dou meu parecer que vai ser o fim do mundo mesmo. Aí você, puta, e agora? É agora, né? Porque ele é um professor. E às vezes ele tá errado. Eu mesmo falo que eu não sou dono da verdade. Isso pode estar errado também. Bom, enfim. Aí, nessa pesquisa de caneta, você vai para uns níveis, você pode seguir adiante para uns níveis mais profundos. Que você vai, por exemplo, numa biblioteca na Universidade de Yale, por exemplo, você vai lá e senta e pede uma... Você tem acesso, dependendo da sua situação com a biblioteca, se você é um membro da biblioteca ou não, é um aluno e então, tal, você tem um acesso a acesso de manuscritos antigos, como eu tive, e você lê lá alguma coisa ou outra, mas aí que tá. Para você acessar esse tipo de informação, você, a maioria é língua morta. Você vai ter que saber latim, né? Muito bem, por sinal, e que a Igreja Católica, quase todo padre que se preza aí, ou monge, alguma coisa, sabe. Né? Então já sai na vantagem de você, né? Como pesquisador. A não ser que você contrata por fora um monge e fala assim, ó, dá para ler para mim aí, a gente pode conversar e tal. Tô brincando, hein, Marcelo? Mas é complicado. Então é o seguinte, aí você tem que aprender latim, aramaico, porque muitos textos são em aramaico. Aliás, a Bíblia antiga, os textos da época de Moisés, isso é tudo isso que tem aramaico, ou hebreu, tá? Ou dependendo da situação onde você vai pesquisar, você vai encontrar o grego clássico, antigo. Porque o grego moderno agora não tem nada a ver com o grego clássico. É completamente diferente. E aí você tem que aprender tudo isso para você sentar e falar, não, me traz um manuscrito aí que eu vou ler agora. É complicado, não é fácil não. Então tem essa pesquisa de caneta mais profunda, que você vai se aprofundando. E em cima de tudo isso, você pode partir para a área de linguística, símbolos, né, simbolismo. Aí você vai começar a pesquisar cavernas, como algumas cavernas na França, no sul da África, na Austrália, e você vai começar a ver aquelas pinturas rupestres na caverna. Né? Aí você vai identificar o quê? Muitas coisas interessantes, por exemplo, você vai descobrir que o homem daquela época já tomava o chá da ayahuasca ou certos alucinógenos para fazer essas viagens. Astrais, vamos assim dizer, essas viagens, são os intranautas que eu falo. Você vai ver a descrição de seres sobrenaturais nessas cavernas, advindo dessas viagens. Inclusive, para quem sabe do que eu estou falando, quando você toma um alcaloide forte, como a dimetiltripinamina, da ayahuasca, você começa a ver um monte de figuras geométricas, assim, né? Um monte de coisa interessante, pô, que viagem estranha, maluca. Né? E esse pessoal desenhava nas cavernas, há 40 mil anos atrás ou mais, essas figuras geométricas que você vê quando está sob o efeito de algum alucinógeno, como o ayahuasca, e que faz você entrar em estados alterados da consciência. Né? Eu sempre falo, se for para me escolher hoje em dia tomar um chá e meditar, eu prefiro meditar ou tentar o desdobramento que tomar um chá. Cada um é cada um, né? Para mim faz mal, porque eu tenho uma certa sensibilidade, se eu tomar um chá é como se fosse uma explosão atômica, né, na minha consciência. Então é um negócio meio complicado. Mas enfim, voltando a essa história, você pode ir nas cavernas e estudar figuras geométricas ou pinturas rupestres, e você tentar interpretar aquilo de alguma maneira. Então é uma outra pesquisa já de caneta, um pouquinho mais avançada, que já engloba pesquisa de campo. Você sai a campo, numa caverna, em algum lugar, e começa a tentar ler alguma coisa ou outra, tentar entender aquela linguagem que está ali. E aí, você, juntando tudo isso, você começa o quê? Formar um banco de dados seu, o seu próprio banco de dados. E você começa a ligar muitas fenomenologias que ocorrem, muitos pontos, ou muitas observações que são feitas por aí de outros pesquisadores, e começa a ligar uma coisa com a outra. E tirar um parecer daquilo. É um trabalho meticuloso, é um trabalho cansativo, às vezes, é um trabalho demorado, mesmo com a internet. Porque a internet ela trouxe muitas vantagens, por exemplo. Se você vai numa biblioteca digital, como por exemplo, projeto Gutenberg,
Você começa a baixar livros gratuitos, às vezes, manuscritos antigos até, que foram digitalizados, e você tem esse acesso. Existem várias bibliotecas digitais na internet. Quem quiser saber, pode ir lá na página do Projeto Terra Oculta, que é www.terraoculta.com.br. Vai na seção do lado esquerdo, lá, que é explorar, você vai achar lá, se eu não me engano, a parte de pesquisa, e aí você vai achar os links, e não só de referência de livro, mas das próprias bibliotecas, que foram colocadas ali, vários links de bibliotecas espalhadas pelo mundo inteiro. Vocês podem ir lá, entrar nesses links, entrar direto nas bibliotecas e começar a pesquisar, fazer pesquisa de caneta, né? Interessante, quando você faz pesquisa de caneta, você tem que ordenar esse material de uma maneira concisa, né? Uma maneira inteligível e assim, visualmente fácil de você entender. E para quem começar a quiser começar a pesquisa de caneta, eu recomendo o quê? Eu recomendo a utilização de certos softwares, por exemplo, softwares chamados mapas mentais. Tem um programa chamado FreeMind ou FreePlane, são dois, FreeMind e FreePlane. Você pode colocar uma ideia central e expandir com setas ou curvas, e colocar outras coisas, e aquilo vai expandindo, porque o cérebro pensa assim, o cérebro pensa de uma maneira holográfica, não uma maneira linear. Geralmente, a gente, quando anota alguma coisa, a gente anota de uma maneira linear ou cardinal, primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, e faz uma lista, né? O primeiro é estudo da história antiga humana secreta, segundo, a história da ufologia, não sei, e faz essa listagem. No mapa mental, você pode expandir as coisas e uma coisa está ligada com a outra. Obviamente, você não vai fazer um mapa gigante, que às vezes você se perde no próprio mapa do programa. Então, eu sugiro, vocês podem usar mapa mental, inclusive no software. Cada palavrinha que você coloca lá numa bolinha no mapa mental pode estar ligado a um livro digital, uma referência, alguma coisa, aquilo vai se expandir na tua pesquisa. Quem quiser verificar, existe um programa que está no meu canal, no meu, na minha página, chama Programa Doquear. DOCEAR, desenvolvido pela Universidade de Berlim. Ele engloba mapas mentais, referência. Você pode colocar todos os teus livros do lado esquerdo, que você procurou em pastas, guardar no seu banco de dados, fazer referência em PDF e ligar diretamente com os mapas mentais e automaticamente criar uma bibliografia de referência no final. Então, isso é uma pesquisa de caneta avançada. Você pode, inclusive, fazer um trabalho de PhD em cima disso. E muitos doctors aí, professores, fazem pesquisa utilizando esses métodos, essas metodologias dentro da pesquisa de caneta. Mas aí, dentro dessa pesquisa de caneta, que envolve fenomenologias, obviamente, você vai estudar paranormais ou ufológicos, casos ufológicos que aconteceram pelo mundo, casos de aparição de espíritos, caso de comunicação com anjos, vai? Na história antiga, bíblica, e outras coisas mais, você vai formando teu banco de dados e vai analisando todo esse material meticulosamente. E aí você parte para uma segunda fase da sua pesquisa, que pode ser feita, que é a pesquisa de campo, né? Mas antes de sair na pesquisa de campo, só para terminar, finalizar a pesquisa da caneta, às vezes alguns manuscritos, algumas coisas que você se depara, estão escritas de maneira criptografada, ou seja, a informação está escondida ali dentro. Você tem que descriptografar. Isso é um dos trabalhos também meticulosos que podem ser feitos dentro da pesquisa de caneta. Tá? Existe um livro chamado Code Breakers, Quebradores de Código, muito interessante, que está lá nas minhas referências, no canal, no, na página Terra Oculta, para quem quiser entender como funciona a descriptografia. Né? E dando continuidade, você tem a pesquisa também, que é a pesquisa de campo. Você fala, ah, aconteceu um fenômeno lá num lugar, tem uma casa lá abandonada, que tem um monte de coisa voando no ar, feito poltergeist, não sei o quê. E eu gostaria de verificar isso, né? Você pode realmente montar um grupo de pesquisa, ir lá verificar, levar o um material para você gravar, uma câmera infravermelha para gravar no escuro, uma câmera de calor. Aliás, hoje em dia a mídia, né? Coloca esse tipo de pesquisa como um verdadeiro entretenimento, um show na televisão. Virou show. Você vê aí, por exemplo, grupos nos Estados Unidos como os Ghost Adventures,
Aventuras de Fantasma, Ghost Hunters, Caçadores de Fantasma, fazendo tipo TV, né? Programa de TV em série, fazendo um programa, um show, um entretenimento na televisão, onde grupos que são financiados pelo canal como Sci-Fi saem por aí com um monte de equipamento, eletrônico, gravador, não sei o quê, e vão nesses locais abandonados, em locais que há rumores de serem assombrados, entre aspas, né? E começam a gravar, fazer um monte de coisa, tá? E montam um show, e isso vai pro ar na televisão, em cadeia, e vira um show, né? Puro entretenimento, né? Mas você pode fazer a mesma coisa, mas com caráter mais, assim, científico, assim dizer. Você pode sair a campo, munido de um certo material, né? A gente fala em inglês gear, né? Você leva a sua gear, leva seu equipamento. E esse equipamento pode ser várias coisas. Por exemplo, você pode ter uma câmera infravermelha, que enxerga no escuro. Por exemplo, às vezes eu utilizo uma câmera do exército alemão que enxerga 5 km no escuro, para ver certas coisas no céu, em algum lugar que eu me encontro. Comparado, você pode levar uma câmera normal, que você pode comparar aquela para normal, e uma câmera infravermelha. Se você coloca num tripé, três tripés, três câmeras, você tem três espectros eletromagnéticos diferentes sendo captados. Você tem um espectro de calor, você tem um espectro da luz normal e tem um espectro infravermelho. E aí você vai comparar, por exemplo, num estudo, se aquele objeto que você está vendo no céu realmente é um UFO, não é. Se é olho nu, você consegue ver, às vezes você não consegue ver olho nu e consegue ver na infravermelha. Ou consegue ver sonado de calor, que já aconteceu isso comigo. Então você vai a campo com esse equipamento pesquisar. Você pode levar um aparelho que mede o quê? Mede eletromagnetismo, por exemplo, né? Se o eletromagnetismo está alto, está pouco, que é medido em gauss, né? Miligauss, depende da calibração do equipamento. Se você leva esse equipamento em campo, às vezes você pode ir lá, por exemplo, na região de Wiltshire, na Inglaterra, e você tem um monte de conhecidos que fala para você, te liga no seu celular e fala assim: olha, acabou de aparecer um círculo agrícola aqui, foi avistado às 5 da manhã, tá? E você vai lá com o carro, corre, tá? Entra no círculo agrícola, conhecido como crop circle em inglês, e começa a fazer um monte de medição. Você usa o seu equipamento lá, o seu equipamento para medir o eletromagnetismo, pode levar um contador Geiger, medir radiação. Você pode fazer algumas experiências ali dentro do círculo agrícola, como, por exemplo, tentar ligar o celular lá de dentro. Muitas vezes a bateria é sugada, né? E você fica sem bateria. Ou, às vezes, é o contrário. Você consegue fazer ligação dentro do círculo agrícola e fora não, porque não tem nenhuma antena de celular perto, mas lá dentro você consegue fazer a ligação. Olha que interessante. E você pode também, na pesquisa de campo, numa situação dessa, começar a pegar um monte de relatos de pessoas que entram no crop circle ou no círculo agrícola e você começa a perguntar: o que você está sentindo, fone? Ah, estou sentindo tontura. Ah, eu não estava num período, mas eu acabei entrando no período, aqui a mulher fala. Período menstrual. E aí a pessoa teve todo um desbalanceamento, né, hormonal, porque está dentro do crop circle. Cada um teve uma reação diferente. Você anota tudo aquilo e começa a tirar suas conclusões. Que isso é a pesquisa de campo, né, que eu já fiz algumas vezes. E em fenômenos, por exemplo, de mediúnicos, né? Tem vários tipos de mediunidade, né? Mediunidade é você ter uma sensibilidade extrasensorial que você consegue perceber coisas que vêm de um outro plano, de uma outra realidade, que muitos chamam de realidade espiritual. E aí o que acontece? Você vai lá, você pode entrevistar até um médium que está sob a influenciação de uma entidade, de, que dá comunicação, psicofonia. Aí você entrevista o médium, ou na verdade está entrevistando o espírito através do médium. Nesse tipo de coisa, não é uma coisa muito garantida, porque aí vai de médio para médio, e muitas vezes o projeto já observou que 80% dos casos é animismo, ou seja, muitas coisas que o médio fala vem da própria cabeça do médio. E muitas vezes, às vezes, não é nem espírito, são vidas pregressas ou até vidas futuras que estão influenciando na comunicação mediúnica, né? Então você vai lá e faz um apanhado geral, uma coleta de dados, entrevistando espíritos que estão dando comunicação na psicofonia, ou voltando para a pesquisa
de caneta, você analisa milhares de obras que foram psicografadas por espíritos ou por entidades. E aí você tira suas conclusões também com esse material. Muitas vezes também, o que ocorre? As pessoas falam, ah, mas não é arriscado esse tipo de coisa, você vai lá e vou, por exemplo, num local abandonado onde ocorre o feito poltergeist, coisas ficam voando pelos ares, cadeirada no ar, pedras, seixos são jogados nas janelas até quebrar os vidros. Arriscado é, tudo tem um risco, né? Mas aí vai do pesquisador ir lá investigar e tirar as suas conclusões também, né? Eu lembro que uma vez eu estava num lugar que realmente a coisa não queria que eu estivesse lá e fechou a porta na minha cara. Quase acertou meu nariz, né? E você corre risco. Aí você analisa aquela situação, você faz uma investigação do local primeiro, tipo, quem morou ali, quantos anos tem a casa, quantas famílias passaram por ali. Nesse processo, é uma mistura de pesquisa de campo com pesquisa de caneta, que às vezes tem que ir na biblioteca local, alguma biblioteca que fala sobre o histórico daquele local que você está investigando, daquela casa, daquele local, enfim. Em pesquisas correlacionadas ao quê? A espíritos, entidades, por exemplo. Às vezes você vai ter uma sessão de materialização e entrevista um espírito materializado, já não mais incorporado no médium. Mas é vestido de ectoplasma e flutuando bem na tua frente. É uma outra maneira você investigar. E aí muitas pessoas se perguntam, mas qual a minha garantia daquilo que o espírito está me falando é uma verdade? Né? É uma problemática muito grande, né? Porque as pessoas falam, ah, mas é como nós vivemos. Eu posso estar falando uma verdade para você, é uma mentira. Quem me garante que eu falar uma mentira é uma verdade? Né? É muito complicado isso. Então você tem que ter todo um embasamento por trás. Você tem que analisar mais ou menos o teor de informação em níveis éticos, que também muitas vezes não funciona. Né? Porque às vezes uma informação é passada por um espírito para você do outro lado para cá, com o intuito de trazer uma desinformação, uma falsa propaganda para perpetuar uma agenda. E aí você entra de cabeça naquilo. Ah, mas é o espírito falou, o espírito falou, o espírito falou. Muitas vezes há um método comparativo. Você tem que pegar a informação de 1.000 espíritos falando sobre um assunto para você tirar uma conclusão X, Y ou Z, que muitas vezes também não é 100% garantido. Aliás, nada é 100% garantido. Né? Então são coisas muito complicadas. Eu sempre falo no projeto, são coisas que devem ser analisadas não só de um aspecto, mas de vários aspectos. E não só da tua pesquisa, mas pesquisa de vários colegas, para você fazer uma comparação, um comparativo. E que é muito interessante e que muitos pesquisadores não fazem. Né? Um pesquisador que eu admiro muito na área ufológica é o Jacques Vallée. Jacques Vallée fazia muito isso. Ele analisava o fenômeno não só por um aspecto material, porque muitos ufólogos vão lá e falam assim, ah, agora eu vou colher a amostra do solo, vou ver se tem alguma marca onde a nave desceu, não sei o que, blá blá blá, não sei o que lá. Mas não vê o aspecto psicológico. Né? É até engraçado que nunca se viu o aspecto psicológico. Né? E, numas convenções ufológicas recentes no Brasil, né, começou a se falar em aspectos psicológicos, depois que o projeto Terra Oculta, obviamente, falou isso há 3 anos atrás. Né? É muito interessante que na casuística, né, ninguém se comentava isso, de repente foi comentado assim e tal. Não é uma, veja bem, não é uma crítica, mas é uma observação que não era feita no Brasil. E nós, do projeto Oculta, comentamos isso há 3 anos atrás, e agora que alguns pesquisadores na área ufológica começaram a verificar que é de suma importância você verificar o aspecto psicológico dentro das pessoas que estão envolvidas no fenômeno UFO. Por exemplo, só citando um exemplo, na metodologia de pesquisa de campo na área ufológica. E Jacques Vallée é um pesquisador muito meticuloso, muito detalhista e que passou por vários estágios dentro da ufologia casuística e chegou à conclusão que os objetos voadores não identificados não vêm de outros planetas, mas de outras dimensões, de outras realidades, e que não são extraterrestres, são alienígenas. Um termo mais, uma semântica mais ampla,
Alienígena todos nós somos, em termos de espírito, mas, em termos de visitantes de outras realidades, os alienígenas seriam seres que não vêm somente de sistemas interestelares, de outros sistemas estelares, mas de outras realidades dimensionais e temporais. E Jacques Vallée observou isso em suas pesquisas, inclusive em vários livros, né? Ele comenta que antigos seres do passado, que eram considerados demônios, hoje em dia são chamados de aliens, né? E só citando isso para um exemplo de pesquisador de campo, meticuloso, muito observador, que a pesquisa de campo requer muita observação, muita análise, muita comparação e muita paciência também, né? E é muito difícil nós tirarmos uma conclusão da noite para o dia, porque existe todo um processo que envolve uma série de perguntas que são feitas pelo pesquisador, por que aquele fenômeno ocorreu, qual o objetivo, existe algum tipo de mensagem naquele fenômeno que nos é passado ou foi deixado, por quê? Qual a correlação daquele fenômeno com as pessoas que estão envolvidas no fenômeno. Existe um histórico anterior, familiar, dessas pessoas que sofreram esse fenômeno. E você faz toda uma análise em cima daquilo para tentar chegar a uma conclusão que, na grande maioria das vezes, nós não chegamos quase em lugar nenhum. Que, aliás, o fenômeno é um fenômeno ufológico, é um fenômeno que realmente não é para ser entendido muitas vezes, mas para ser sentido. É diferente. E aí você, nessa pesquisa de campo, né, você se utiliza de várias metodologias que, ao longo da investigação, muitas vezes são apreendidas de outros colegas e muitas ideias são trocadas em muitos grupos de pesquisa, muitas vezes, que eu acho muito válido essa ideia de você formar grupos de pesquisas e trocar essas ideias, entendeu? E são coisas muito... como posso falar? São coisas muito, assim, que enriquecem a pesquisa na área ufológica, paranormal, espiritualista. E essas metodologias, muitas vezes, não são seguidas, não porque são difíceis de serem seguidas, é que são muito, muito, muito trabalhosas, despende muita energia, muito tempo, paciência, observação. Às vezes você, se você for fazer, por exemplo, uma vigília ufológica, às vezes você fica onde você não vê nada, tem uma luzinha aqui, ali, não sei o que, não vê nada. Às vezes você vai fazer uma investigação num local onde há indícios, históricos, aparições de espíritos. Muitas vezes naquela noite você vai lá, você não vê nada, você escuta um barulho, alguma coisa, e muitas vezes realmente a fenomenologia se manifesta também, né? E aí você vai entrar num processo em que você, como pesquisador, você tem que acessar todos os riscos ali no momento. Se você está expondo, você mesmo se expondo em risco ou não com relação ao fenômeno. E é uma linha muito tênue, sutil, que você vai ter que analisar rapidamente, ou sentir até, se realmente vale a pena você ficar ali ou pernas para quem te quer, né? Porque muitas vezes o cientista, na empolgação, acaba não fazendo, não acesso, fazendo um acesso aos riscos que aquilo envolve. E muitas vezes é pego de calça curta e acaba até sofrendo algum tipo de ataque, inclusive de abduções alienígenas, que podem ocorrer com os próprios pesquisadores que estão envolvidos na pesquisa, né? E são coisas muito, assim, preocupantes, né? Mas, enfim, existe a pesquisa tecnológica também, na área de comunicação, com a área chamada transcomunicação instrumental. O que é isso? É você tentar captar imagem, som, rádio, qualquer tipo de coisa em aparatos eletrônicos. Você captar o quê? Captar mensagens advindas de uma outra dimensão, de uma outra realidade, do mundo espiritual em si. Que são moduladas, veja bem, uma transferência de rádio de lá para cá. Mas, às vezes, um fundo de estática, som, isso é utilizado para essas entidades, isso é modulado em som. E acaba vendo voz humana e você tem uma gravação transcomunicação, né?
Então, existem várias coisas que podem ser feitas, né? Na área de, por exemplo, para a psicologia, existem investigações de campo, por exemplo, que estão relacionadas com a reencarnação, né? Você vê aí o doutor Ian Stevenson, da Universidade da Virgínia, saindo ao redor do mundo aí. Obviamente que ele tinha financiamento da universidade, né? Que era uma coisa muito. Um ônus financeiro muito grande, viajar pelo mundo por aí, atrás de pessoas que lembram das suas vidas passadas. E ele usava todo um método científico de fazer uma tabela, comparar, ver se a pessoa realmente teve acesso a um contato com a vida, com a família da vida anterior, se ela já visitou o local da vida anterior, e outras coisas mais, para ver se não houve contaminação externa, com relação às lembranças que essa pessoa tem da vida passada. E falando em contaminação externa, isso me veio à cabeça o quê? Na área de abdução ufológica, de pesquisa ufológica, tem aquele pessoal que gosta de pegar o abduzido e hipnotizar, né? Como Hopkins aí e outros mais, inclusive John Mack, né? Que já não se encontra entre nós, e que hipnotizava pessoas. O Hopkins, ele sempre vem com uma história que não, porque eu fiz, porque aconteceu, porque não sei o quê, porque há um processo de hibridização entre os aliens e os humanos, não sei o quê. Mas veja bem, esse processo de hipnose é um processo tão, tão delicado, tão, tão complexo, tão perigoso, que jamais deveria ter sido feito por um ufólogo, a começo da história. Por quê? Porque o ufólogo, ele é um forte candidato a contaminar as memórias do abduzido com suposições indiretas no processo de hipnose com relação ao que realmente aconteceu e o que realmente foi implantado pela maneira errada do hipnoterapeuta fazer a hipnose, implantado de memórias, né? Existe toda uma problemática em cima disso, né? Muita gente aí fala, ah, eu fui hipnotizado e eu fui um réptil. Eu fui um felino, eu fui isso, eu fui aquilo. E se você analisar o processo de hipnose, há uma contaminação enorme, porque muitas vezes ou a pessoa já leu sobre isso, ou o próprio hipnoterapeuta falou alguma besteira no processo de hipnose, acabou induzindo a pessoa a achar que foi um felino, né? Então é uma coisa muito complicada esse negócio de hipnoterapia, hipnose, para você entrar nas memórias mais íntimas e bloqueadas do abduzido. Ou abduzido por alienígenas, né? Então existe o processo de hipnose. Então tem que ter um certo cuidado nesse negócio de hipnose. Ah, eu vou hipnotizar, eu vou saber, eu vou acontecer, não sei o quê. Mesmo porque muitas pessoas não conseguem ser hipnotizadas, como é o meu caso. Eu já tentei ser hipnotizado um monte de vezes, com um monte de hipnoterapeuta que você pode imaginar, e nunca consegui ser hipnotizado. Né? E até uma frustração minha nesse sentido, porque eu gostaria de saber alguma coisa a mais do que eu já sei, de vidas passadas e memórias aí bloqueadas com relação a um monte de coisa. Que também eu gostaria de confirmar para ver se não são memórias falsas. Né? Porque quando você é abduzido, por exemplo, um grupo de entidades se diz alienígena, entre aspas, né? Seres de outro planeta, entre aspas, muitas vezes nesse processo de abdução, um monte de falsas memórias são plantadas na sua cabeça para mascarar uma situação que ocorreu que não tem nada a ver com hibridização, com implantação de óvulos e outras coisas mais, né? Fertilização de óvulos e outras coisas mais entre alienígenas e seres humanos. Mesmo porque é uma teoria ridícula você afirmar que um alienígena dormiu com um ser humano, como eu já falei nos Hangouts. É como se você quisesse fazer uma experiência genética de hibridização entre o homem e o macaco e pedisse para a sua assistente do laboratório de genética lá no genoma humano, na Inglaterra, em Londres, dormir com um chimpanzé na gaiola. Quer dizer, é uma coisa ridícula, né? Principalmente para uma raça que se diz viajantes, uma tecnologia de viajantes interestelares, né? Então, já que valeu, observou isso. Foi muito criticado pela comunidade ufológica ao falar que isso é uma coisa impossível de se analisar nesse momento com essa perspectiva ridícula da hibridização, né? E aí, o que acontece? Acontece que
o aspecto mais interessante do fenômeno UFO é deixado de lado na pesquisa e as pessoas não pesquisam a nível psicológico e social o que o fenômeno quer conosco, né? Realmente. Poucos pesquisam essa área e muita coisa fica a desejar por aí. Inclusive, já falei, ao observar uma quantidade enorme de fenomenologia ufológica, chegou à conclusão que deve haver um organismo, alguma coisa atuando no inconsciente coletivo, que provoca a atuação e a concretização dessas fenomenologias, que, por sua vez, ao acontecerem na nossa realidade, inicializam um processo de criação, muitas vezes, de sistemas de crenças. Né? Ah, apareceu um anjo ali e tal, aí já criou toda uma crença. Né? Aquilo criou uma religião, uma doutrina e tudo mais. Né? E isso, de alguma maneira, é utilizado para o controle da nossa civilização e até a engenharia social. Né? E nesses processos de análise dessas fenomenologias, essas coisas mais, então nós temos que estar atento para isso também. E muitas pessoas não estão atentas para isso. Só observa um lado, ou o lado material, ou o lado espiritual, e nunca uma gama de opções, né? Uma gama de opções. Fica só olhando por um lado, né? E isso é muito complicado. E, às vezes, muitas conclusões que nós tiramos são conclusões precipitadas de certas coisas. Eu sou muito cético com muita coisa, por exemplo. Principalmente na área espiritualista, né? Eu sempre falo, mas... eu acho que isso é da minha cabeça, não, pera lá, não sei o quê. A ponto de muitas fenomenologias ocorrerem ao meu redor para mostrar que realmente não é da minha cabeça. E aí eu comecei a verificar que não, é algum fator externo, alguma coisa que realmente se diz ser o que é. Né? Isso já me aconteceu várias vezes, tanto na transcomunicação, como, por exemplo, eu ouvi a mim mesmo na gravação, sem que eu nunca gravei nada. Então, ou é a modulação da minha própria voz, ou em outras situações, eu falando de uma outra realidade temporal, inclusive. Enfim, eu vou deixar agora o pessoal perguntar, porque eu falei da pesquisa de caneta, pesquisa de campo, um pouco. Tem a pesquisa também, matemática, né? Muita coisa envolve cálculo, envolve frequência, análise de frequências, e outras coisas mais, que já é um campo mais tecnológico, mais técnico, né? Mais técnico. Só vou dar um exemplo a vocês. Às vezes a rádio recebia certas frequências em alguns hangouts, e essas frequências ainda estão sendo analisadas em alguns programas que analisam o som. Um exemplo é o Sonic, do Queen's Mary College, na Universidade de Londres, que é um programa que você tem vários plugins, vários programas, pequenos programinhas que trabalham com ele. Você pode jogar um som lá, dependendo do nível, um layer que você coloca, alguma coisa, você consegue visualizar esse som de forma gráfica. E aí você vê que, às vezes, um som está subdividido em várias faixas sonoras, e cada faixa com uma voz diferente. Ou, muitas vezes, o som carrega informação, dados criptografados, se utilizando métodos de esteganografia e outras coisas mais, que você joga o som com esse programa do Sonic, você vê letras aparecendo em cima do som, que foram colocadas lá, talvez por um outro programa que mesclou a letra com o som, e aí você consegue ler com esse programa. E muita coisa está sendo achada pelo projeto Terra Oculta nessas frequências. Coisa escrita talvez em aramaico, no som, e que estão sendo analisadas nesse exato momento. Isso requer tempo, porque você tem que tocar uma hora de som e ficar analisando a parte gráfica, a parte de layers, de outras coisas mais, tal, tal, tal. Isso é uma pesquisa de campo, se utilizando tecnologia, por exemplo. Só citando um exemplo. Uma tecnologia de campo. Muitas vezes, também, na parte de cosmologia, ou astronomia até, você pode montar até o teu centro de pesquisa astronômica comprando um telescópio, olhando no céu,
ou mesmo a vigília ufológica, você precisa de certos instrumentos para realmente te dizer que aquilo que você está vendo não é uma estrela, é um UFO, ou não é um UFO, é uma estrela. Muitas vezes as pessoas confundem, ah, aquela coisa brilhante e tal, não sei o quê. Às vezes não é, às vezes é uma estrela. E aí você pode usar programas, por exemplo, seu celular, um aplicativo do Sky Map, Sky Mapa, SkyMap, que você vira o celular e consegue ver em tempo real com o seu GPS quais são as constelações e as localizações dos planetas conforme você vira o seu celular. E isso te ajuda muito para quem não consegue ler um mapa das constelações manualmente falando, na investigação do céu, por exemplo. Você vê se tem alguma coisa que não é um planeta, não é uma estrela, é uma coisa a mais, pode ser até um satélite, às vezes. Né? Então, existe todo um processo que você pode investigar isso daí também. Né? Eu já falei muito aí de processos e coisas, investigação, Marcelo. Tem alguma coisa a colocar aí? Hoje eu não falei muito sobre o outro lado, nada disso. Falei sobre como investigar essas fenomenologias, né? Na verdade o que me chamou a atenção é se existe dentro desses processos todos, Caio, alguma forma de identificação, por exemplo, de que realmente você está recebendo uma comunicação que é genuína. Não existe nenhuma forma de fazer isso, a gente tem que confiar nas sensações que a gente sente, no sentir mais do que outra coisa, ao invés de racionalizar tudo. Como é que funciona isso? Aí é um processo muito lento. Por quê? Às vezes você recebe uma comunicação mediúnica ou uma comunicação de transcomunicação e você analisa qual o teor de informação que está naquela mensagem. E aí, esse teor da informação, você tem que, às vezes, comparar com a sua pesquisa de caneta. Ah, mas... sei lá, uma mensagem mediúnica que veio outro dia aí, que a Sônia Reinaldo mostrou, que naquela estação, eu esqueci qual que é a estação, a estação, acho que não é do Padre Landau, agora não me recordo, acho que é do Padre Landau, não, que um comunicador fala que o templo é um circo. Você fala, será que é verdade isso? Como o templo é um círculo? Aí você vai em pesquisa quântica, começa a analisar um monte de coisa por aí, na área de pesquisa quântica, fala sobre o tempo, o que é o tempo, para a física quântica, e você começa a ver trabalhos teóricos, em física teórica, e começa a tirar suas conclusões. É só assim que você vai realmente chegar à conclusão se realmente o tempo é um círculo ou não. Às vezes você vai em fenomenologias ufológicas, você vai verificar que existem realmente ciclos temporais através de relatos de pessoas abduzidas que perdem a noção do tempo. Elas perdem uma hora da sua vida, duas, três, em 2 minutos. Ou muitas vezes esses tripulantes, supostos tripulantes, entre aspas, das naves, perguntam aos abduzidos que ciclo temporal vocês estão, que já aconteceu isso. E são essas coisas que vão, você somando um monte de coisa, você vai tirar suas conclusões. Torna a falar não baseado somente em moral, em ética, essas coisas, como, por exemplo, os espíritas imaginam. No livro dos Espíritos, lá, nas obras básicas de Allan Kardec, ele fala assim, ah, mas tem que ver o teor moral. Se tiver um teor moral, dentro da ética, aquilo é uma verdade. Nem sempre. Nem sempre porque eu posso estar propagando uma inverdade, travestida de verdade, simplesmente para assinar, fazer com que as pessoas assinem embaixo e acordem uma doutrina, uma agenda. E realmente não trazem a verdade. Ah, mas a mensagem mediúnica está associada a um médium ou a uma situação que beneficia 10 mil crianças todo mês. Um orfanato, alguma coisa do gênero. Ah, então deve ser uma mensagem verdadeira, porque realmente faz o bem, né? Mas muitas vezes fazer o bem não quer dizer que é verdadeiro. Porque pode ter terceiros interesses por baixo dos panos, né? Então é uma coisa muito complicada. Então pode-se disseminar o bem para perpetuar uma falsa propaganda. E daí? E continuar o controle. E daí?
E aí você fala, mas nossa, como é maquiavélico esse pensamento. Mas as forças obscuras são totalmente maquiavélicas e manipuladoras. E as pessoas têm que acordar para isso. Muitas vezes, em certos grupos de estudo, espiritualista, espírito, o que for, as pessoas não gostam de ouvir esse tipo de coisa porque elas torcem o nariz e falam, não, pera lá. E elas gostam de ver o que? Flores, borboleta, coisa bonita. Né? Quando elas se deparam com uma entidade super inteligente, maquiavélica, e que para perpetuar uma mentira ela faz o bem, a pessoa fala, nossa senhora, não, isso eu não estou acreditando, não é possível, não, isso não é possível, não é possível, porque como que um negócio maquiavélico, demoníaco, pode fazer o bem para incutir uma ideia na cabeça das pessoas? Pode, não pode? Pode. E aí, foi constatado o contrário? Não. Verificou-se que talvez a possibilidade de o que ele está falando mentira é através da comparação de outros fatores, de outras mensagens, de outras coisas que você comparou por aí? Pode. E daí? E isso acontece todo dia, e as pessoas não tiram ou não imaginam, né? E muitas pessoas são vítimas. Na verdade, não vítima, porque elas assinam embaixo, né? Elas concordam, não. Fulano, ciclano, alienígena, falou, é isso aí, é isso mesmo, porque falou, porque é bonzinho, porque não sei o quê, porque não sei o que lá, mas as coisas não são bem assim. Então, é um risco, é difícil de separar, é. Há a possibilidade de você saber, mas não baseado somente em ética e moral e essas coisas todas, porque isso para entidades super inteligentes, maquiavélicas, não funciona. Porque é como se fosse um jogo de xadrez. Você vai lá ver o Gasparov lá jogando com o computador lá, que eu esqueci o nome. E o computador. Antigamente, certos programas eram mais primitivos. Você entregava uma peça no xadrez. Ah, entrega um bispo, entrega uma torre, vou entregando. E você vai comandando o computador, mas dando iscas, né? Até você fazer xeque-mate e derrubar o computador. Mas os programas novos de inteligência artificial dentro do xadrez são tão avançados que ele já prevê esse tipo de sacanagem. Aí fala, pera lá, vai me entregar a peça e a rainha, sei lá o quê, para eu dar um xeque-mate no rei no xadrez, para quem gosta de xadrez, e eu não vou fazer, porque eu sei que já é sacanagem. O programa já antecipa todos os movimentos da sacanagem e te bloqueia e te ferra no final da história. E essas forças obscuras, obviamente que não são boba. E ela sabe como as coisas funcionam na nossa cabeça. Aliás, sabe melhor que nós, que estamos bloqueados com amnésia. Porque foram eles que puseram nós aqui embaixo, de uma maneira ou outra. Então, eles sabem justamente como as coisas funcionam e nós não sabemos. Nós saímos em desvantagem nessa. Mas há a possibilidade de nós pegamos o pulo do gato aí, pegando nos detalhes, né? Eu sei que é um trabalho meio de Sherlock Holmes, meio de Scotland Yard, mas tá aí uma coisa que eu, não sei se é um defeito ou algo bom que eu peguei convivendo com mais de 20 anos com os ingleses, é ser meticuloso e detalhista. E observador. E você pensa que lá na Scotland Yard, inglês já entra de cabeça e fala, não, eles não falam nada, só ficam observando e tirando as conclusões. Porque muitas vezes uma coisa que parece que é, não é, outra coisa completamente diferente. Completamente diferente. Quando você tem um crime, por exemplo, deixa eu dar um exemplo, tem um crime ali na rua, na Inglaterra. Os caras secam toda a área com fita, aí chega a perícia vestida de branco, aí você vê aqueles negros assim andando na rua com uma lupinha, um negocinho, tentando olhar no asfalto, assim, cada migalhinha, cada negocinho no chão, você fala. Pô, o cara tá de sacanagem, o cara tá de brincadeira, aquilo é palhaçada. Não, não é palhaçada. Às vezes fazendo aquilo, os caras conseguem chegar no assassino. Olha que loucura. Por quê? Porque eles foram detalhistas, meticulosos, não deixaram passar nada. Nada. E é assim que as coisas funcionam, Marcelo. Então tem que ser meticuloso, detalhista, comparativo, comparar muita coisa, toneladas de coisa, aliás. E muitas vezes, o mais importante, não só comparar, mas vivenciar talvez a própria experiência que a pessoa passou. Ah, eu tive um desdobramento, eu fui em tal lugar, não sei o quê. Tenta ter um desdobramento também, às vezes funciona.
No meu caso, eu vou relatar isso direto para ti, porque, primeiro, que não tem nada a esconder, segundo, que são experiências vivenciadas, e isso me incomoda e, às vezes, também pode elucidar para muitas pessoas algumas coisas. Num determinado tempo, eu comecei a receber mensagens de um amigo nosso, já bem conhecido, Ashtar Sheran. No começo, quando isso começou há uns 3 anos mais ou menos, as primeiras mensagens me surpreenderam bastante, porque elas tinham um teor elucidativo de algumas coisas, mas um dia, quando eu chamei mais para perto esse amigo e disse a ele o seguinte: então vamos ter uma conversa entre nós dois aqui, porque sinceramente eu não acredito que tu sejas quem tu estás dizendo que tu és. No momento que eu fiz isso, a comunicação cessou, nunca mais retornou. Uma segunda situação, Crayon do Serviço Magnético andou deixando algumas mensagens, eu escrevi algumas delas, fiz o mesmo processo, só que de uma forma estranha, me ocorreu que no momento em que nós colocamos o segundo site da Rádio Remix no ar, foi dito que aquele site estaria sendo programado para receber algumas frequências, e quem estaria no comando dessa operação de frequência seria exatamente Crayon do Serviço Magnético. De uma forma estranha, até as gravações que tu tens comentasse hoje a respeito, vieram através disso, e nós estamos aguardando que isso comece a ocorrer novamente dentro desse site novo que nós temos agora. Uma outra situação que me ocorre, quando é, por exemplo, uma energia densa, extremamente negativa, de seres reptilianos ou draconianos. Meu corpo, ele percebe exatamente a diferença, e a densidade é tão forte que eu chego a ter que sentar, porque a força deles é muito grande e a negatividade é tão forte que aquilo me abala fisicamente, diretamente. Sei disso porque nós temos dois seres que estão atualmente sendo protegidos pela resistência, porque eles têm muita informação. Um deles é um embaixador que foi exilado, ele pediu asilo porque a família dele corria perigos extremos de ser exterminado. Então, por isso que eu estou te perguntando, Caio, porque é difícil para a gente ficar uma vida inteira percebendo determinadas coisas e você colocar em xeque o tempo todo se aquilo é real ou não. Portanto, algumas coisas eu te digo que o meu corpo percebe mais do que a minha mente quando essa energia se aproxima. Claro que eu não vou ter certeza absoluta nunca, mas se eu colocar em xeque, muitas vezes eu posso estar perdendo algumas mensagens preciosas. Por isso, às vezes, eu não sei como proceder, mas eu relato algumas coisas, inclusive a ti já relatei muitas coisas a respeito disso. E é muito pela percepção das sensações no corpo. Marcelo. Mas eu sou assim também. Eu inquiri, alguns não voltaram mais. Alguns que eu desafiei a identificação no momento que eles estavam tentando alguma coisa, esses realmente não voltaram, quer dizer que talvez então sejam falsos ou fakes, como a gente diz, né? O que eu observei é que muitas vezes quando você realmente não só desconfia de uma comunicação ou de um ser, mas você tem uma sensibilidade que te diz indiretamente, olha, aquilo não é o que você está pensando, o que é. E você não só percebe, mas como você externa aquilo para esse ser, ó, pica a mula. Porque aí quebra aquele canal de ligação que estava sendo formado e que o seu inconsciente, no final do processo, ia assinar embaixo. Aquilo é quebrado, né? Aquilo vaza, mais ou menos isso. E é uma das formas, às vezes, que você descobre que certas coisas estão ali para te induzir uma agenda de controle, né? E realmente, quando você começa a achar o pulo do gato, e muitas fenomenologias por aí,
você começa a incomodar muita gente por detrás do véu. E aí muita coisa começa estranha a acontecer ao seu redor. Quando muita coisa começa a acontecer ao seu redor, para tentar tirar do foco, você pode ter certeza que você está no caminho certo. Com relação aos seus questionamentos, suas indagações, suas pesquisas. Então, uma das grandes bússolas que aponta para o caminho certo, ou certo absoluto não existe, mas o caminho que realmente você busca com relação a obter a resposta de várias coisas, quando esse caminho é o certo, essa bússola estiver apontando o caminho certo, é porque você, e muitas coisas estiverem ocorrendo ao seu redor para te tirar do foco, quando você perceber que alguma coisa está te forçando para te tirar do foco, seja com doenças, seja com problemas familiares, outras coisas, mas pode crer que você está perto ou no caminho certo de algo que você busca, de uma verdade, de alguma coisa. E quando você está no caminho errado, a coisa nem liga. Ah, quer saber? Deixa ele ir. Ele não vai conseguir encontrar nada mesmo. Agora, quando você começa a cutucar, começa muita coisa a acontecer estranha ao seu redor, porque o teu compasso, o teu bússola, está apontando para o lado certo. Uma das coisas, uma das medições, grau de medições, é o que essas forças obscuras fazem com você. Se muita coisa começar a acontecer, porque você está bem perto, bem certo. Até aquela brincadeira de criança, ah, tá quente, tá frio, tá quente, tá quente, tá quente. Quando começa muito quente, quente, coisa acontecer, você está perto. Você quer falar alguma coisa, Marcelo? Não, eu tô prestando bastante atenção no que tu está falando, porque justamente esse método aí eu utilizei para poder, pelo menos, compreender todas essas fenomenologias, a forma como elas ocorrem, vivenciando determinadas coisas. E é importante que a gente possa passar isso para as pessoas, porque muita gente sente muitas coisas, e às vezes, por uma questão até de princípios e de ética, a gente vai seguindo uma orientação que pode estar simplesmente nos desviando do caminho real, aquele caminho que nós deveríamos estar percorrendo para que haja um desvelamento dessas coisas todas que a gente pesquisa, porque essa busca não é. Muitas vezes as pessoas consideram essa busca uma coisa vã que não tenha propósito, e na realidade não significa isso. Significa que nós convivemos com essas coisas diariamente. Muitas pessoas ainda estão começando a sua trajetória e, portanto, vão perceber mais cedo ou mais tarde muitas coisas dessas que nós comentamos aqui todos os dias, e por isso eu acho que é importante que a gente traga, e hoje foi um tema sensacional nesse sentido, para que todos possam ter condições de começar a perceber em si mesmos as reações que todas essas coisas provocam. E a forma da gente também se proteger de notícias falsas, de falsas mensagens, né? Por exemplo, não é um exemplo, você está em um processo de aprendizagem com relação ao desdobramento, às vezes muitas entidades se aproximam de você e te dão um verdadeiro susto para te bloquear nessa tecnologia que você está desenvolvendo no espírito, que é o desdobramento. E aí elas começam a te infernizar justamente para criar terror no seu subconsciente e isso bloqueia o desdobramento. Olha que interessante. Então, são esses mecanismos que elas utilizam para impedir que você siga adiante, né? E Marcelo, eu vou te pedir um favorzinho, vou pedir um intervalo de 1 minuto. Eu peço compreensão para as pessoas, porque a gente é humano, né? Aí muita pessoa fala assim, você será que ele é humano, né? Aliás, Marcelo, tem gente que já perguntou isso para mim. Você é humano? Você é real? Não é? Eu falei para ela. Você é humano? Não, humano eu sou. Tá? Aí o outro falou assim: ah, mas você é entrante, fala a verdade. Você é entrante, não é humano. Não, eu te garanto que eu não sou entrante, sou humano mesmo. E sou um cara chato, no sentido de ficar perguntando as coisas e metendo o nariz no chamado. Isso já dura mais de 30 anos. Aliás, muito mais de 30 anos. Eu, quando era pequeno, já era chato. Enquanto a molecada tava jogando bola lá fora, tal, eu ficava. Aqui na minha casa tinha uma biblioteca. Eu ficava enfiado lá, feito aqueles ratos de biblioteca, já com. Que eu aprendi a ler com 4 anos de idade. E eu ficava lá, enfiado no meio dos livros. Eu achava bacana.
Quando o pessoal lia, não que não lia o Tio Patinhas, não lia a Mônica, essas coisas, eu lia como qualquer criança normal, né? Mas eu gostava de ler livros que falavam sobre os animais pré-históricos, sobre a vida marinha no pré-cambiano, e o que aconteceu na era do Jurássico e não sei o quê, não sei o quê. Eu já pensava em Jurassic Park naquela época, antes de existir filme e essas coisas. Isso eu estou falando em 1977, né? Eu já pensava em Jurassic Park, eu olhava para aquelas figuras. Eu me lembro que eu tinha um livro enorme, desse tamanho, né? Nem sei o que foi parar aquele livro. E tinha um monte de figura de dinossauro. Eu olhava para aquilo e falava, nossa senhora, já pensou se conseguisse trazer de volta esses bichos? Isso passava na minha cabeça na época. Nossa, olha, um steganossauros, ou senão um tiranossauros rex, um triceratops. Eu ficava olhando para aquilo, eu ficava fascinado, meus olhos nem piscavam assim, né? E aí às vezes eu falava para minha mãe, ah, vamos lá no sebo, que eu quero comprar uns livros. Isso com 7 anos de idade, né? 6, 7 anos. E minha mãe achava estranho aquilo. Ela falava, pô, você não quer uma bola, jogar qualquer outra coisa? Não, eu quero um livro. E eu ficava louco da vida quando não comprava um livro. E a minha mãe falava assim, nossa, que maluquice, né? Ah, em parte era bom, em parte era ruim, né? Tem todas as suas vantagens e suas desvantagens. Por exemplo, só citando umas loucuras de infância, né? Só título de curiosidade aqui no Hangout, né? Veja bem. Minha mãe fez química, né? Química. E na época, às vezes de sábado, tinha aula e ela não tinha onde deixar eu, às vezes, né? E ela falava, vamos para aula, né? Eu ia com 6, 7 anos para aula de química na universidade, né? E aí eu comecei a decorar a tabela periódica. Aí uma vez eles fizeram uma aposta na universidade que eu ia falar a tabela periódica inteira. E não é que eu falei a tabela periódica quase toda, e o pessoal falou assim, coitado, deixou o moleque louco, coitado. Eu já era meio pancada louco naquela época, né, Marcelo? Então tem umas coisas engraçadas aí, correndo, né? E a minha mãe olhava para mim e falava, bário, aí ela falava, eu ia falando, oxigênio, e aí falava, eu falava, às vezes até o peso numérico eu falava. Aí o pessoal olhava e falava assim, o que você está fazendo com teu filho? Nossa senhora, que maluquice, né? Geralmente criança decora musiquinha, né? Sei lá, qualquer coisa, e atirei o pau no gato, e eu ficava decorando a tabela periódica, né? Coisa de louco. Até eu sabia que quem era Mendeleev, né? Ah, o Mendeleev, aquele cara barbudo que fez a tabela, tal, sabe? Parecia história em quadrinho, né? Eu levava na brincadeira, a criança levava na brincadeira, né? E eu tinha esses repente meio maluco, né? Mas enfim, foi falso. Né? Oi? Faz parte do pesquisador, da coisa. Faz parte do pesquisador, né? Eu já nasci com essas coisas na cabeça, né? Curiosidade de querer curiosidade. Saber. Curiosidade, eu sempre fui muito curioso, né? E eu sempre, e talvez essa curiosidade sempre me moveu, né? E fora algumas fenomenologias que acontecia comigo quando era pequena que eu não entendia nada. Ficava meio perdido ali, falava, ah, que diabo, nossa, eu tinha medo às vezes, né? Você tem medo, criança tem medo. Vê coisa, sai do corpo, lembra de vida passada, não sei o que, começa a ficar meio, né? Fala, putz, eu me lembro que eu não gostava muito de ficar sozinho, assim, muito no lugar, né? Porque eu começava a ver gente, que não era gente viva, né? Obviamente, né? E aí eu falava, não, aí eu ficava meio assim, né, meio com o pé atrás ali e tal. Mas depois com os anos eu fui entendendo, né, aí já começou, quando você começa a entender, o medo some, né, que é o medo, é você não entender, é o desconhecido, né. Mas quando você entende, você fala, quer saber alguma coisa, não tô nem aí, né. Mas enfim, eu peço um minutinho, Marcelo, eu peço compreensão para todo mundo, daqui uns 30 segundos eu tô de volta. Fique à vontade. Acontece que eu vou confessar umas coisas aqui pro pessoal enquanto o Caio não tá. Porque eu sempre achei que eu tinha problemas porque eu fazia as mesmas coisas que ele fazia quando era criança. Então eu amava quando às vezes chegava aqueles vendedores antigamente, na década de final da década de 60, década de 70, quando aqueles vendedores de livro, Marcinha, vinham na casa da gente e ofereciam as enciclopédias
E eu ficava fascinado lendo aqueles livros, aí quando meus pais compravam aquilo, agora eu estou olhando para um armário que eu tenho aqui, eu tenho uma quantidade enorme de livros obsoletos que a ciência já ultrapassou há muito tempo, e estão ali as enciclopédias, a Barça, e tem várias outras. E eu ficava folheando aquilo direto e tinha fascinação por ver aqueles animais do Jurássico, e tinha uma das enciclopédias que veio com a história toda da Segunda Guerra Mundial, lógico que contada pelos vencedores, né? Então a gente fica só com um lado das histórias. E isso é uma coisa que depois a gente começa a compreender, que toda história tem dois lados, e é por isso que a gente tem que fazer um contrabalanço de tudo aquilo que a gente tem como verdade, que foi nos dito até hoje, porque em determinado ponto a gente começa a ver que tudo isso é um cenário imenso, e nós estamos jogados dentro dessa grande peça, desse grande teatro, que é a nossa realidade. Portanto, começamos a ter um pouco mais de critério dentro das pesquisas e nas coisas que nós vamos buscando. A realidade que me ocorre agora dizer a todos vocês é que, graças ao bom pai, que não sei se existe, se é real ou não, mas eu tenho esse hábito de falar essa frase, eu não tenho mais vidência e não tenho mais clareaudiência. Graças ao bom pai eu não tenho mais isso, porque no começo foi bastante difícil de manter o equilíbrio com vendo gente para todo lado e ouvindo uma barbaridade de coisas, porque o cérebro fica sobrecarregado em alguns momentos. Mas isso passou, já isso faz mais de 30 anos. Alguém me disse que isso um dia voltaria, e eu só pedi que viesse com critério, que fosse tranquilo, para que eu pudesse absorver essas coisas todas. Portanto, ainda não veio, quer dizer que eu ainda não estou preparado para isso novamente. Mas desenvolvi outras capacidades. E você, Marcinha, como é que está vendo o programa de hoje? Como é que você está vendo tudo isso que nós estamos tratando neste momento agora aqui no programa Fator RH da Rádio Remix Esotera? Vocês notaram, né, gente, que sempre que a gente chama a Márcia, ela não vem, mas depois ela entra aqui e diz assim, porque vocês falam muito, mas a pessoa está dando oportunidade, né, para que ela venha falar a respeito de como ela está vendo o programa, o que ela está achando do assunto que está sendo tratado aqui neste momento, mas ela não está aqui, né? Ou então a pessoa finge que não está e fica escutando a outra reclamar. Essa foi boa. É assim que a gente pega as pessoas de calças curtas. Olha lá, que ele fecha até o microfone. Mas é uma barbaridade isso. Meu pai do céu. Em questão de respeito, eu fecho o microfone. Eu caio de volta. Vamos começar com as perguntas da galera, né, cara? Antes de começar com as perguntas, Marcelo, mano, trazer algumas coisas aqui para o pessoal ver. Eu tinha falado do Codex, Codex Maia, né? Que era um feito em papel, né? Tipo um papiro. E a maioria foi queimada pelos jesuítas, né? Então, eu vou colocar alguma coisa aqui. Inclusive, eu imprimi, né? Então, as pessoas colocam naquela parte de 2012, que fala sobre 2012. Eu vou mostrar para vocês já, 2 segundos aqui. Tá. Então, para quem não sabe, ó, isso aqui é uma cópia. Às vezes eu coloco aqui bem na câmera os petroglifos maias, né? Não sei se dá para ver um pouco, né, Marcelo? Mas aqui fala sobre... Agora tá perfeito. Quando tu puxar um pouquinho a imagem, ficou perfeito. É um livro de 1.200 anos, mais ou menos, né? Então, você tem aí todo uma cópia, né? Que tu vai ver aí e tal, só para o pessoal ter uma ideia, né? E a gente aprendeu a ler isso daí. Número e coisa em maio, né? E isso é uma pesquisa de caneta, né? Num nível mais detalhado, mais avançado. Que requer um pouquinho mais de tempo, né? Paciência para você fazer. A imagem maia do astronauta, Caio, dentro da nave? É, deixa
Deixa eu ver o que, que tem aqui. Eu achei que tinha ali. Não, tem aquelas imagens que estão passando. Aquele, tem aquele astronauta, inclusive, ele está com as mãos nos comandos da nave. Tudo ali. Não, aquele não é do de Palenque. Aquele não é de Palenque. Não. Aquilo que você viu... Acho que era do Museu dos Astronautas, talvez. É, tá, tá. É. De Eric Von Däniken, né? Mas não tem aqui nesse codex isso daí. Que fala sobre... Aqui fala sobre a grande enchente, fala sobre... Escuta, cara, tem uma coisa que eu quero comentar contigo, porque tu começou a mostrar essas imagens. Alguma coisa assim, né? E esses petroglifos, e eu comecei a pensar num cara chamado Corey Good, que ele fala de um encontro com civilizações maias, com naves de pedra, e o que chama atenção naquela situação, que é que a descrição, a forma que ele descreve os seres, parece, mais me parece aqueles upalupas da fábrica de chocolate do senhor Wonka, né? É muito estranho. Eu já vi isso daí, eu já vi. Parece os Upa-Lumpa do. Eu sabe que eu não consigo ver veracidade nessa parte aí. Não estou dizendo que o Corey seja um cara que fala só bobagem, coisas assim. Ele fala muita coisa importante ali, inclusive as coisas de Marte que ele narra a respeito de muitas das trocas de seres humanos com civilizações. O que tu acha que a gente pode... Podemos começar com perguntas? Sim, e antes de fazer as perguntas, só para terminar, ó, você vai na Universidade de Yale, né? Tem até aqui... Yale, né? Pode ver aqui, ó. Universidade de Yale. E você tem aí o famoso, a famosa cópia, né? Que é feita em couro original, essa aqui é só uma cópia. Do famoso livro de Voynich. Né? O Voynich. O manuscrito de Voynich. E muitas pessoas falam que é uma brincadeira, não é verdade? Na verdade, não é uma brincadeira, é uma coisa seríssima. O Voynich. Né? Que nunca ninguém conseguiu traduzir, segundo dizem. Aqui, por exemplo, é a nossa Via Láctea invertida. Né? Vista de cima, de baixo para cima. Então, o Voynich, quando sabe, é distribuído em várias partes, na parte botânica, na parte de astronomia, na parte de farmacopeia, com plantas que não existem na nossa realidade física, mas sim extrafísica. Né? Então, são coisas para serem analisadas com muito carinho aí, que já deu dor de cabeça para muita gente. Existem histórias do Voynich que falam que era uma brincadeira entre... no caso é Roger Bacon, né? Depois passado para John Dee, né? Isso tudo é uma história sobre o Voynich, mas ninguém conseguiu ainda realmente decifrar quem fez o Voynich. Né? Para quem não sabe, o Voynich foi comprado por um colecionador de livros, que era o Mr. Voynich, que era um russo, que ficou com o nome dele, num mosteiro antigo católico, se não me engano, na Itália, e ele comprou esse manuscrito e nunca ninguém conseguiu traduzir. E até hoje, ninguém sabe o que está escrito no Voynich. Né? Datação tem, Caio, datação desse livro? Sim, o Voynich, ele diz que é pela datação do papel e tudo mais, é nos anos de 1500 e alguma coisa, né? Só que realmente é um negócio que fica muito a desejar, né? Está muito a desejar aí o Voynich. Então é uma coisa muito estranha. Mas enfim, muitos manuscritos antigos assim, eu tenho uma cópia do original, que ou eu consegui na internet digitalizado, ou eu mesmo fui lá na biblioteca e consegui uma cópia. Né? Se eu tivesse vontade de ir à Biblioteca do Vaticano pesquisar? Na Biblioteca do Vaticano. É, a Biblioteca do Vaticano, você tem um bom motivo para entrar lá dentro.
Né? Ela é aberta para pesquisadores, não vou dizer que não é, mas a coisa funciona assim. Eu sei porque um parente nosso é padre e ele foi lá. Né? E você pode ser qualquer um, mas você não pode ter... É assim, funciona assim, deixa eu explicar como funciona. Você chega lá, pede uma autorização, tal, tem o librarian, tem o bibliotecário também, tudo mais. Se você conseguir autorização para obter um manuscrito e ler uma página dele, uma página mesmo, uma coisinha dele, né? Aquele manuscrito, você chega lá, tal, te leva para uma sala, você senta numa mesa, você não pode levar nenhum material do tipo celular, equipamento eletrônico, scanner, você não pode levar nada, a não ser papel e lápis. Você senta lá, aí vem o fulano, você tem que pôr uma luva branca, né? Aí vem o fulano, põe o negócio na tua frente lá. E aí você pode copiar alguma coisa ou outra, fazer uma anotação e só. E você tem um tempo para fazer isso. E do teu lado vai ficar um soldado em pé suíço, da guarda do Vaticano, olhando para tua cara, mais alguém lá te acompanhando, né? E aí você lê o que tem que ler ali, tchau, bye bye, arrivederci, acabou. E você é embora. Sim. Pensa você que vai entrar lá nos 85 quilômetros de prateleira e falar, ah, eu quero esse, eu quero aquele, eu vou sair procurando por aí, feito um nego louco e tal. Não, é um negócio controladíssimo. Aí, detalhe, nessa sala que você está fazendo isso, tem uma câmera olhando para você. O que você está lendo? O que você está vendo? Não é que nem aquela porcaria daquele filme lá do Tom Hanks, né? Que é o... Angels and Demons, eu acho. Nem sei se foi esse. É. Anjos e Demônio. Que ele chega lá bonitão, arranca a página do manuscrito no Vaticano, põe no bolsinho e sai. Duvido, duvido que alguém ia fazer isso. Duvido. Se você arrancar a página, você já vai ver o soldado suíço em cima de você... Já vai aparecer um monte de negro, você tá ferrado, cara. Não tem volta. É, isso acontece em Hollywood, né? Sim. Aliás, em Hollywood, naquele outro mocinho, né? Que é o Dan Brown, do Código da Vinci, né? Isso que você tá falando, do Código da Vinci, né? Do Dan Brown. É, Código da Vinci, Dan Brown. Que lá é a vedete, né? A vedetinha, né? Que andou sugando o trabalho de muita gente e escrevendo o livro, né? É, roubando, aliás, o trabalho de muita gente escrevendo o livro e ficou por isso mesmo, né? E se vê que tem gente que mereceu, né? Tem gente que mereceu porque também fez muita coisa errada. Como assim mereceu, cara? Mereceu, mereceu. Um homem que se. Agora eu nunca citei nome, mas vou citar. Hoje eu vou citar o pau da barraca. Né? Vou chutar o pau da barraca. Jordan Maxwell. Nome falso, né? Porque o nome dele verdadeiro é Russell Pine. Né? E o seu Russell Pine, né? Tem muita treta que não vou entrar em detalhe aqui, na Califórnia. E aí depois ele foi roubado também. Então, não tem acreditado? Ladrão que rouba ladrão sem anos de perdão. É mais ou menos o que aconteceu isso com ele, entendeu? Aí o Dan Brown sai pelas portas do Frundes, escrevendo o Código da Vinci, com um monte de informação que levou de um monte de negro, inclusive esse aí, e ficou aí milionário com o livro Código da Vinci, né? E que não tem nada a ver com nada. Mas não posso, também não posso tirar o mérito. Foi bem feito. O marketing, o livro, foi bem feito, foi bem feito, foi bem feito. Mas foi E o aquela história, né? Benítez, o que tu tem para me dizer do JJ Benítez? Porque esse cara, para mim, é um enigma. Esse cara, para mim, é um enigma. JJ Benítez com Operação Cavalo de Troia 5, né? JJ Benítez, cara, é um problema. JJ Benítez. O JJ Benítez, ele nunca sumiu, desapareceu porque todo mundo tira como uma ficção, né? Mas muita coisa ali é verdadeira. Não é ficção, não. Principalmente a tecnologia e o projeto. Quando eu vi que o projeto era do Mossad israelense, eu me tremi todo. Eu É. tive em mãos esses livros e eu fui passando eles adiante para depois de ler
O máximo que tu pode fazer, de repente, ficar com alguns para pesquisar mais algumas coisas, mas os meus foram passando. É, se bem que começou com o livro, já está no nono, né? Se eu não me engano, no nono volume já, né? Mas, quando eu vi que era o Mossad metido nisso, eu comecei a pensar muito, porque acesso esses caras têm à tecnologia. Então, me preocupou bastante, porque me parece que eles tinham três destinos e eles foram direto naquele período da vida de Jesus Cristo. Né? Mas, enfim. Mas, enfim, vamos lá. Vamos nos atrever nas perguntas? Vamos. Vamos que o pessoal... Coitado do pessoal do chat, né? Desculpa, gente. Às vezes eu me empolgo, começo a falar, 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 que a matraca não para, né? E, aliás, eu queria falar muito mais coisa, mas às vezes no Hangout a gente tem que maneirar um pouco, senão a gente vai preso, né? Eu já te falei, estou preparado para o dia com aqueles caras de preto, de óculos, que a gente já sabe que é menino, né? Man in Black. Aliás, a história, o pessoal já sabe, quem acompanha meu canal e o projeto há um tempo, aqui online, sabe que minha esposa quase foi abduzida com o Man in Black, sem ela saber, porque na época ela não sabia nada de UFO, não sabia nada quando ela me conheceu, e toda uma história que ela chegou branca lá, e falou, ó, quase que eu sumi. E foi o Man in Black, né, que fez isso pelo que ela me descreveu. E... Mas, dali em diante, alguma coisa, eu desconfio até hoje, Marcelo, alguma coisa se associou a mim diretamente e evitou disso acontecer. Não porque eu aceitei, assinei embaixo, não, ó, você me, não estou fazendo a troca de cavalheiro, você me protege, eu também faço isso por você. Não, nem sei de onde veio. Agora, se eu acordei alguma coisa indiretamente com o meu subconsciente, já não posso te falar, porque conscientemente eu não acordei com nada, me acredite. Agora, inconscientemente, eu não seja. Mas é uma coisa que evitou disso acontecer duas ou três vezes. Olha, só posso te dizer que estamos observando agora. Tem alguns amigos que passam pelos hangouts aqui, com nomes falsos e, bom, enfim, não vamos entrar nesses detalhes, porque tem muita coisa por trás disso. Mas se eles aparecerem aqui, eu vou dar o teu endereço da Marcinha, que sozinho não vou abraçar essa coisa complicada, não. Pergunta de número um para o Caio é a seguinte: Caio. Ah, é, ele sabe o nosso endereço. Ele não aguentou nem subir uma ladeira, que dirá o endereço. Não, mas eu vou dar o endereço de uma empresa, não quero saber, pessoalzinho, não vou abraçar essa confusão toda. Não, mas é uma coisa para vocês, ó. Quem está assistindo aqui, a gente brinca, brinca. Mas no exato momento, eu te garanto, tem alguém, algum agente olhando esse vídeo, alguma coisa nos gravando, com certeza, 100%, porque nós somos monitorados a todo instante, queiramos ou não. Nessa realidade, em outras, sempre tem alguém com o bedelho aqui gravando, Puta. seja a inteligência artificial, seja o olhinho lá da inteligência artificial, seja outra coisa, mas sempre tem alguém, né? E já que está aqui, né, então vamos participar dessa grande troca de informações, né, Já que que a gente vai está. ficar gravada para a posteridade, né? Talvez, se essa gravação perdurar 500 anos, por exemplo, se a civilização perdurar 500 anos, essa gravação perdurar 500 anos, e alguém tiver ouvindo isso daqui 500 anos, vai falar, nossa senhora, olha que loucura aquela época. Toda essa galera analisando isso, esse cara falando sobre isso, e são coisas tão atuais hoje em dia como eram 500 anos atrás, né? É interessante isso. Lembrei do projeto Skoll. Vamos lá? Pergunta número um. Vamos lá. O que você poderia dizer sobre a constelação de Órion? Seria essa a sede do Império do Domínio? Por coincidência, na mitologia grega, Órion era um gigante caçador. O que você poderia dizer sobre isso? Sua voz até prendeu aqui no meu computador, ficou bloqueado e voltou, mas eu entendi. É. Dentro da nossa realidade, dentro do nosso universo, nesse braço da galáxia, Orion é a constelação do Orion, que é as três Marias lá, que as pessoas olham no céu, que é o cinturão de Orion, é o centro do Império do Domínio. É isso mesmo. É. Não é coincidência.
Orião é representado em vários locais, inclusive em achados anômalos arqueológicos. E é mesmo. Pergunta de número 2 do Marcos Sanches Matos. Pergunta ao Caio se ele tem conhecimento sobre o Skywalker Ranch, que é um rancho no qual existem registros de fenômenos ocorridos lá. Skywalker Ranch. Skywalker Ranch é um problema, cara. Olha. Tem o Skywalker Ranch e tem o Stardust, que é a poeira das estrelas. São dois ranchos, filho da mãe. O Stardust foi comprado pelo governo. O Skywalker Ranch foi vendido há pouco tempo atrás, acho que por, se eu não me engano, 500 mil ou 250 mil dólares, preço de banana. Porque ninguém queria. O Skywalker Ranch, para quem não sabe, era um local onde uma. Agora não me recordo o nome dele, que comprou, aquele casal. Não fugiu, não. Eu, para nome, hoje estou meio. Né? Mas eles compraram, enfim. Quando chegaram no local, lá, depois que compraram o rancho, eles. É nos Estados Unidos, né? Eles encontraram a piscina cheia de imóveis, cara. Da casa, tudo dentro da piscina, cara. Mas como é que diabo é isso, né? E logo em seguida cruzaram com um cara com um machado enorme. O cara falou assim: ó, aí vocês vão mudar aqui, aqui só mora monstro, né? Aí o casal falou assim: mas como assim, né? Não entenderam nada. E quem pôs toda a mobília da casa do dono anterior dentro da piscina e deixou aí para nós limpar? Bom, enfim, conseguiram tirar tudo aquilo lá, limpar, não sei o que, e mudar pro rancho. E aí começou a acontecer um monte de fenômeno com a abertura de portais e a passagem dos Greys nesses portais, infernizando a vida deles, né? E aí um deles, que é o marido, tinha uma espada de samurai e picou um desses Greys. E aí se analisou o material que foi picado, cortado na pele, que o resto sumiu. E aí verificou-se que um Grey, a composição do organismo dele é uma planta. Faz fotossíntese e tudo, né? Então, esse pessoal ficou aterrorizado por vários anos. E vários grupos de investigação paranormal foram no Sky Ranch, Skinwalker Ranch, se não me engano. Mas Skinwalker Ranch, ó. Tinha o Stardust. Skinwalker, é É Skinwalker Ranch. Skinwalker Ranch mesmo. Só tô lembrando se o nome era Skinwalker Ranch, se não tô fazendo confusão, mas é esse rancho mesmo. Véio. E aí, finalmente venderam o rancho há pouco tempo atrás, com o cara não aguentava mais. Ele falou, não aguento mais um negócio desse, tem um vórtex aqui, um portal. E esses filhos da mãe ficam passando toda a noite pra cá e pra lá e aterrorizando a gente. Inclusive, tem uma filmagem de um grupo aí, que é o Ghost Adventures, não? Agora me fugiu o nome dele. Ah, esqueci o nome dele. Hoje eu tô com a cabeça. Enfim, eles foram lá e nessa filmagem vê o Grey passando, a sombra do Grey passando por detrás do sofá e correndo pro corredor. Né? É um negócio interessante, né? Ah, o Zack Pagan, né? Zack Pagan. Aliás, o Zack, às vezes eu converso com ele. E por incrível que pareça, na época, antes deles fazerem esse programa do Skin Ranch Walker, eu mandei um Twitter para ele, pro Zack, e falei assim: escuta aqui, você já para pensar que o fenômeno ufológico tem a ver com o fenômeno de entidades, fantasma, ghost, tem a ver com o fenômeno ufológico? E aí eles ficaram meio que discutindo o assunto. E foram parar nesse Skin Ranch, depois que a gente discutiu um pouco esse negócio entre a comparação entre o fenômeno ufológico e o fenômeno espiritual, né? E aí fizeram esse programa, achei um programa até interessante na época, né? E o Zack acabou cruzando com essa fenomenologia do Skinwalker Ranch. Tem o Stardust, que é pior ainda. O Stardust acontece muito mais coisa. E o Stardust Ranch, ele foi, se eu não me engano, comprado pelo próprio governo, cercado, ninguém pode tirar foto, nem se aproximar, nada dali, nada. Porque ali é um outro vórtex, um outro portal de entrada desses seres.
Aliás, é um ponto tão forte que ninguém sabe por quê. Mas, enfim, aí ele fala, como estão sendo... Ah, tá, é isso aí. É uma complementação da pergunta, falando aquilo que tu disseste, de aterrorizar as pessoas e usar a energia como fonte de alimento. Então, a Sandra te pergunta o seguinte, Caio, pergunta número 3. Caio, eu em sonhos lúcidos sou sempre feroz, muito brava mesmo. O que você pensa sobre isso? Eu não quero encontrar a Sandra, então, em sonhos lúcidos. Sandra Rodrigues, Caio, em sonhos lúcidos sou sempre feroz, muito brava mesmo. O que você pensa sobre isso? Eu penso que, quando você está do outro lado, você enxerga mais do que aqui. Sua percepção e, às vezes, entendimento, compreensão, que a gente fala em inglês awareness, né? Sua consciência se expande ali, e aí você vê a sacanagem da coisa, e aí você parte pro pau mesmo, fala paulada mesmo, fala português, claro. Eu conheço um monte de gente que desdobramento é que nem você. Aliás, um amigo meu, né, que tem o mesmo sobrenome que o teu, é a mesma coisa, ele vai pro outro lado e desce o pau mesmo. O pau come do outro lado, literalmente falando. E é feroz do outro lado. E aí acontece porque você se expande. Você abre, vê a sacanagem e fala, não, agora não, aqui não tem mais vez comigo, não. E aí você parte pra porrada mesmo. É isso que acontece. Nada de rezinha, Pai Nosso, flores, o amor, o próximo, vamos perdoar. Nada disso. O pau come mesmo, dependendo da região que você tá do outro lado. Se for baixo astral, principalmente. E é isso aí. É isso. É essa a explicação. Percepção aumentada, indignação com certas coisas, e aí você parte para a ignorância, como muitos que eu conheço parte, e eu mesmo já parti, né? É guerra. Então, a pergunta de número 4 do André, da Andréa Ioda, pergunta o seguinte: o que o Caio acha do Alien Carran? Alien Carran. Deixa eu refrescar minha memória aqui. O Carran. O Alien Carran, caramba. Agora me deu um branco. O Carran. Você sabe de alguma coisa, Marcelo? O Carran? Eu já ouvi falar desse nome, o Carran. Eu só me deu um nome. Não sei nada a respeito. Não é meio estranho. O Alien Carran, Alien Carran. Deixa eu voltar o filme aqui. O Alien Carran. Carran. Olha, eu vou ficar devendo essa, porque agora me deu um branco. Eu sei do nome Carran, já cruzei com a história. Por acaso, esse não é um dos pessoal lá que o Robson Pinheiro fala? Não tenho certeza se é, né? Eu vou procurar saber, porque eu cruzei, não é estranho o Carran. Eu já cruzei várias vezes com esse nome e agora me deu um branco. Não sei. Fico devendo, André, essa daí. Do Alien Carran. O que eu acho do Alien Carran? Vou ficar devendo. Talvez no próximo Hangout eu trago. Não dá para achar porque a gente não sabe quem ele é. É. A André tá falando que é do caso Bianca e Hermínio. Ah, tá. Mas, putz, esse caso eu não entrei, não pesquisei ainda. E eu vou ficar devendo. Já falaram várias vezes esse caso. Só que eu não tive tempo para parar e analisar o carro do carro. Segundo o Marcos Sanches está esclarecendo, ela era evangélica, eles foram abduzidos e eles alegam que houve um evento solar que modificou o ser humano, deixando como estamos atualmente. Ah, tá. Lembrei. O Valmir Pinheiro, no programa do Batista, isso há 3 anos atrás, falou sobre esse caso, do Alien Carran. Ele falou sobre esse evento solar que desestruturou nós, bloqueando nós e fazendo uma série de coisas. Foi um evento natural. Olha, essa história do evento natural do Alien Carran, essa história toda furada, para mim é uma grande agenda safada para esconder uma modificação genética que os Anunnakis fizeram em cima de nós. Tá? Propositalmente falando. Então, esse negócio de que, tudo bem, as manchas solares têm uma influenciação magnética enorme no planeta Terra. Você pode ver grandes eventos como a Revolução Francesa e outras coisas mais ocorrendo. Se você fizer uma comparação dos picos das manchas solares e esses eventos, você vai ver que tem uma correlação enorme com o aumento de manchas solares e picos de fatos históricos de grande importância acontecendo na humanidade.
terrestre. Mas agora que uma tempestade solar modificou nossos genes, cara, isso é a maior furada, é a maior mentira contada, tá? E isso é propagado na internet assim por um monte de gente. Eu não vou citar nome para não ofender, mas eu acho uma puta sacanagem, porque um evento que foi feito in vitro, em laboratório, com o primeiro, chamado Adão, que deu o pontapé inicial para a modificação genética da nossa raça, que é chamada raça adâmica, ser considerado como um evento natural para uma tempestade solar é muita sacanagem, é muita. Eu falo isso hoje em dia com os pés no chão, porque eu sei que entre 3 mil doenças genéticas que nós temos no nosso sangue, elas ocorrem porque nós somos modificados às pressas in vitro. Não de uma maneira mais profunda, molecularmente falando, mas in vitro. E isso trouxe uma porcaria tão grande para a raça humana, e é por isso que hoje em dia você tem milhares de pessoas morrendo de câncer, não somente pelo que a gente come, o estilo de vida que a gente tem, certas coisas que a gente adquiriu nos últimos 60 anos, mas justamente pela a genética porcaria que foi modificada em nós para nos bloquear nos últimos 6 mil anos. Então isso é uma coisa, uma sacanagem das bravas. E ainda por cima os bonitinhos vêm falar em tempestadezinha solar e usar um precoitado evangélico como garoto propaganda numa sacanagem bem grande mesmo. Né? E isso foi divulgado na internet e falar, ah, não, mas sabe como que é? Foi uma coisa natural, um evento, né, que desencadeou isso. Natural é uma ova, porque se vocês analisarem ao redor do mundo, inscrições, ou na verdade desenhos, que mostram esses seres, como os Anunnakis e outras coisas mais, na Ilha da Páscoa, em um monte de lugar, inclusive em Globet, naquela ruína do período glacial que é Göbekli Tepe, na Turquia, você vê um monte de desgraçado usando uma bolsinha na mão, carregando aquela maldita bolsinha. E aquela bolsinha contém um material genético de modificação da nossa raça. Tá? E aquela bolsinha foi passada de mãos em mão para vários patifes interdimensionais que viajaram ao redor do mundo, em várias culturas, e foram modificando todo mundo. Todo mundo. E nós somos o resultado dessa modificação ao redor do mundo, culminando com o desaparecimento até de uma civilização, né, que sumiu, né, na América Central, que foram os, se não me engano, os maias. Né. Então, os patifes andaram o mundo inteiro naquela bolsinha, modificaram todo mundo, e agora vem falar em tempestades solares. Então é isso aí. Vamos em frente, então, aqui. Nós temos a pergunta de número 5 da Fonte da Vida, que pergunta o seguinte: Caio, vejo coisas nas florestas, até os elementais. Por que isso acontece? Se você vê essas coisas, você é uma pessoa privilegiada, com uma visão bem aguçada. Acontece porque não dá para se generalizar, falar que ó, você é um mutante, ou aconteceu tal coisa. Não dá para saber. Realmente não dá. Mas, assim, muitas pessoas têm esse desbloqueio, essa coisa, muitas vezes por uma falha do próprio sistema. A gente já chegou a essa conclusão. Às vezes você vem com um upgrade, uma atualização, não porque alguém te modificou, porque falhou no momento do nascimento, algum bloqueio, algum mecanismo de contenção, e você veio com esse negócio aflorado. Que para eles é um mau negócio, mas para nós é muito bom. É um bom negócio. Você ter alguma coisa, um desbloqueio, um sentido mais aguçado. É o que eu posso dizer. Mas, obviamente, não dá para se generalizar. Falar assim, ah, aconteceu porque aconteceu isso. É aquela história, a gente estaria sendo desonesto aqui, falar, ah, mas alguém te desativou, aconteceu isso. É muito difícil saber. Mas é uma coisa interessante, que deve ser explorada ao nosso favor. Para você começar a visualizar coisas que ocorrem por detrás dos bastidores que muitas pessoas não percebem. Tem outra pergunta, Marcelo?
Perfeitamente. Temos a pergunta de número 6, que é da Maria Moreira Amaral, que te pergunta o seguinte: Caio, qual o significado de ver hieróglifos, figuras geométricas e palavras em hebraico na capa de um livro? Acho que ela vê isso. Ela vê o livro, ou se for uma página em branco, ela vê isso. É alguma coisa que está no subconsciente dela que está sendo aflorada por alguma maneira. Está vindo à tona, né? E me parece, pelo que ela descreveu, alguma coisa deve ter acionado esse processo. Agora, eu torno a falar de novo, é difícil de nós generalizarmos, descobrirmos ou adivinharmos, né? Em certos casos, por exemplo, às vezes uma palavra, uma cena, alguma coisa, desencadeia esse processo de desbloqueamento e o negócio vem à tona e você começa a realmente ver alguma coisa. Mas é difícil de falar, Maria, você me desculpa, mas pode ser alguma coisa que acionou esse mecanismo de desbloqueio e você começou a ver alguma coisa. Pode ser uma lembrança, pode ser uma monte de coisa. É meio complicado. Você tem outra pergunta, Marcelo? Pergunta de número 7, da Maria José Terra Póvoas. Os arcontes são seres sem alma? Como vivem esses seres que se alimentam da nossa energia? O que os desligou da fonte? Na verdade, são arcontes, são seres sentinelas, seres artificiais que são uma inteligência artificial porque foram criados. Porque nós nunca fomos criados, sempre existiu. E eles não foram criados. Por isso são artificiais. Porque seguem um processo diferente. O que não é criado é natural, o que é criado não é natural. Né? Então, partindo desse pressuposto, eles não teriam uma alma como nós temos, mas teriam uma alma, entre aspas, artificial, vamos assim dizer, né? Uma consciência artificial, que os fazem funcionar e existir e estarem vivos, entre aspas, também, ou presentes na nossa realidade, se nutrindo no nosso inconsciente coletivo. Né? Então, realmente, eles são mais ou menos uma descrição grosseira nesse sentido. E são máquinas, não deixam de ser máquinas quânticas pensantes e que atuam para regular o sistema de controle em que nós vivemos e são sentinelas do planeta Terra, nas diversas dimensões que se interpenetram e ocupam o mesmo espaço na esfera terrestre. Você tem outra pergunta, Marcelo? Pergunta de número 8, da Glaucia Almeida, te pergunta o seguinte: boa noite, Caio, você acha que haverá ainda muitas reencarnações aqui no planeta? Muito se fala sobre a limpeza no umbral. Essa limpeza, no que nos afeta? Boa pergunta. É uma pergunta difícil. Migrações planetárias ocorrem todo instante por aí na galáxia. E a Terra já recebeu muita gente. Muita gente foi mandando embora, trocada, reorganizada. Me parece que nós estamos num processo de reestruturação, mas onde a nossa casa não está passando mais uma mudança de dono, vou assim dizer, a grosso modo. Né? Então, muitas dessas limpezas são por histórias da carochinha e outras não. Então, é uma coisa muito difícil de se prever, de se analisar por esse lado, dessa perspectiva do véu em que a gente se encontra. Existem muitos lugares que estão vazios no umbral. Cidades abandonadas, vazias, que eu mesmo já presenciei, inclusive a demolição de algumas. Né? E pergunta-se muito nessas regiões astrais o que está acontecendo a nível de governo planetário desses seres, desses arcontes ou da inteligência artificial, ou mesmo dentro do império do domínio. Então, realmente, é uma coisa muito difícil. Haverá muitas encarnações aqui nesse planeta? Sempre vai haver. Sempre. Sempre. E, obviamente, que muitos de nós vão ser mandados embora para outras prisões. Né? Que é uma reestruturação de prisão, de uma prisão para outra. Né? Aí nem fala, não, isso é um sacrilégio que você está falando. Como que pode um negócio desse, que o mundo vai ser regenerado, vai ficar um paraíso terrestre? Obviamente que tem ciclos.
Mas o ciclo do paraíso terrestre não está tão perto assim, não. Não. A idade do ouro, dos yugas, né? Está longe. Não tem nada a ver com essa época agora, que é uma época da sacanagem agora. Com esse negócio de ah, mas vai ter uma data limite, transição planetária, isso e aquilo. Olha, não acredite em falsas promessas e falsos presentes. Né? Então, as pessoas têm que ficar um pouco de pé atrás e observarem mais. Né? O que eu posso falar contra essa limpeza e o que nos afeta? Obviamente, se você for pego numa dessas patrulhas de reciclagem que eu falo, no umbral, onde você vê verdadeiros discos voadores ou UFOs atravessando as regiões umbralinas e capturando centenas de pessoas para levar para outro lugar, realmente você está frito. Então, é o que a resistência tenta evitar. Né? E aí existe todo um embate feroz para que isso não aconteça, porque isso é feito de maneira aleatória, randômica. Ah, não é aquela coisa do tipo, ah, vai separar o joio do trigo, aquela coisa bonitinha, aquela história bonitinha. É pernas para quem te quer, o negócio vem, te suga e te leva embora e acabou. São máquinas temporais interdimensionais e que te levam para um outro ciclo temporal, ou outro planeta, ou outro lugar completamente diferente. E nem te pergunto se você quer ir ou não quer ir. E o que a gente pode ser afetado? A gente pode ser afetado se realmente nós tivermos uma situação dessa no umbral e fomos literalmente caçados. Como a gente caça aí um animal no meio do mato, um verdadeiro safári de almas. Olha só que interessante. Às vezes eu até me pergunto, por que eles usam uma palavra tão forte dessa? Safáris de alma, né? Onde pessoas ficam totalmente à mercê de certas forças e sem saberem por quê. Isso que é o pior, sem saberem por quê. E aí a resistência vai lá e dá uma puta de uma confusão do outro lado, porque isso vai de contra a política planetária dessas entidades, dos provedores, dos próprios governadores do planeta, ou a espiritualidade superior, entre aspas, a espiritualidade superior, ao meu ver, principalmente na separação de entes queridos, que acabam entrando pelo cano nessas verdadeiras operações de coleta de alma, são os coletores. Né? Então, existe toda uma mitologia sobre os coletores na Idade Média, mas realmente eles existem a um nível mais assim, sofisticado, vamos dizer. A gente está mais seguro aqui nessa dimensão do que lá fora, cara? A gente está mais seguro na 3D vivo do que lá fora. Se considere um ser privilegiado estar vivo no corpo físico, apesar de ser uma prisão. Porque pelo menos eles não vão te catar e te levar logo de cara, assim, se você for pego. Aliás, é aquela história, né? Você está num momento de confusão, mas você está fora, só de camarote aqui no mundo físico, por enquanto. Né? Então vamos em frente. A Ana Cláudia, cara, eu te pergunto o seguinte, como percebemos, lendo um livro, se tem agenda ali? Quais tópicos, por exemplo, que o autor fala? Como saber que a intenção, quais são as intenções que tem ali nas entrelinhas? Isso vai muito da percepção pessoal, cara? Como é que funciona? É, a percepção pessoal e também você pega um livro que é muito florido. Aquela história, quando a coisa está muito florida, você tem que analisar o conteúdo. O que é aquele livro que quer passar para você? Qual a visão que ele quer passar? Porque, às vezes, a visão que ele quer passar é uma visão ilusória, uma visão maquiavélica até da realidade, e que por detrás daquela visão existe todo um controle que você vai falar, não, esse livro é legal, é bacana. Ah, você dá no lar, nosso lar é bacana, eu quero ir para lá, não sei o quê, pá, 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 aí você assina embaixo. Pronto. O objetivo do livro é você entrar e assinar embaixo nessa ideia. Você assinou e foi. Foi. É aquilo que a gente discutiu, Marcelo. Às vezes, uma cidade no nosso lar, a pergunta é por que das muralhas? Se as muralhas são para segurar as pessoas dentro ou é para evitar que alguém entre ou alguém saia ou os dois, né? Então,
Alguns livros são muito sutis, por exemplo, romances espíritas. Ai, traz toda aquele dramalhão psicológico, emocional, né? E aí a pessoa fica totalmente presa naquela história, não chora, aquela coisa, nossa, que emocionante. Mas finalmente ela conseguiu chegar se resgatar, não sei o quê, aquela coisa linda, maravilhosa, né? Mas aquela história nada dado de graça, né? Sempre tem um cobrador de impostos em algum lugar por aí. Pergunta de número 10, Caio, da Rosilene Colasio, pergunta o seguinte. Colasio, Caio, correr para onde? Com tanta desinformação. Correr para dentro de si. Essa é a resposta. A pessoa tem que fazer mais meditação, parar pelo menos um instante da vida, uma vez por semana, sentar num lugar tranquilo e deixar os pensamentos de lado e começar a sentir Deus dentro de si. Começar a sentir teu eu superior. Começar a ter um estado de tranquilidade mental interior e é correr para aí. Para correr para dentro de si, não correr para algum lugar. Porque o pessoal costuma correr para tudo que é lugar, templos, religiões, Salvador tá ali, eu nem no ponto falar, dá aquele apito e fala, o Salvador tá lá. Aí todo mundo corre para lá. Não, agora o Salvador foi para lá, aí todo mundo corre para cá, né? Tem que correr para dentro de si, não para lá, nem para cá, nem para cima, nem para baixo. Porque a resposta está aqui dentro, em algum lugar, tá? Ou se não está dentro, está irradiado em nós, só que nós não entendemos, né? Nós não codificamos, nós não interpretamos, né? E aí a gente fica nesse mar de informações e coisas que não leva a nada também, né? E eu peço assim, compreensão de todos, se o projeto foi muito negativo hoje de mostrar esse lado aí, mas muitas vezes as pessoas precisam estar atentas e serem alertadas para não cair nas armadilhas da mente, né? Que são colocadas aí para vocês assinarem embaixo e que nem aquele escorregador de tobogã da piscina, você já viu que a água corre rapidinho, você vai e cai na água, pá, pronto. Já se mergulhou dentro de uma situação, dentro de uma doutrina, dentro de algum lugar que vai te levar para outro lugar, que muitas vezes pode ser até um outro planeta, ou no centro da galáxia, sei lá onde, né? E é uma coisa muito. É terrível. É terrível. Mas se você for uma pessoa introspectiva, dono de si, com certeza você vai achar a resposta lá dentro. Com certeza um dia você vai deixar tudo isso de lado e partir para uma realidade maior, que é além da 4D, né? E aí as coisas são um mistério, porque ninguém sabe que está na 8D, né? Que é uma das realidades maiores que engloba todo o nosso universo, nossa realidade. Então é isso aí, Marcel. Você tem mais alguma coisa a colocar? Não, meu velho, essas eram as perguntas de hoje e até quero te agradecer. Não é que eu não vejo, assim, ó, sinceramente eu vou te dizer, eu não vejo como negativas os assuntos que tu trazes para nós. Na realidade, é muito melhor a gente estar lidando com uma informação honesta que vai nos deixar a verdade nua e crua, do que realmente tu vires para cá trazendo flores, bombons, presentes e ou aquelas panelas para trocar, que nem se fazia com os índios antigamente, né? E a gente ficar nesse mundinho cor-de-rosa achando que tudo tá bem quando a situação tá pegando, quando o bicho tá pegando, né? A verdade é essa. É realmente, e outra coisa que eu queria falar, muitas coisas materiais que nós nos utilizamos na nossa realidade, às vezes ela ajuda nós a canalizar certas forças mentais que nós não conseguimos fazer sem algum tipo de objeto, alguma coisa que nós utilizamos de uma maneira até ritualística. Mas não que isso seja alguma coisa errada, tipo, eu vou lá acendo uma vela,
Acendi uma vela pro meu eu superior, de Naguará, não sei o que queria chamar ele. Aquele ato, aquele símbolo da vela, ele é um concentrador de energias, entendeu? Então existe uma função naquele objeto. Então não que aquilo não vai ter eficácia nenhuma, mas fazendo com que as pessoas entendam que certas coisas a gente às vezes carrega, como se faz, mas simplesmente para substituir isso aqui, que estaria toda a resposta aqui. Mas também funciona, vou dizer que não funciona, né? Aí muitas pessoas trazem aquela crítica, ah, as muletas mentais, ou sei lá, que não é isso. Muita coisa que funciona, às vezes um sigilo, um símbolo, um grande poder agregador de energia funciona. E outras coisas mais. Então é isso aí, Marcelo. Eu queria deixar um abraço a todos aí. Agradecer a presença de todos nesse Hangout, né? E se ficou uma pergunta em aberto, alguma coisa, vocês podem mandar para o canal Terra Oculta, apesar de demorar às vezes para responder, né? Mas vocês podem mandar para lá, no e-mail do Terra Oculta, aliás, ou no fórum de discussão do próprio Terra Oculta. Eu acredito que se não tiver funcionando, me avisa, porque eu tinha arrumado a última vez, que é da página www.terraoculta.com.br, ou mandar um e-mail para o terra.oculta@gmail.com. terra.oculta@gmail.com. E ali a gente vai tentar responder conforme o tempo, né? E eu agradeço a presença de todos aqui e vou deixar a palavra com vocês aí, Marcelo, Márcio, para a gente fazer o encerramento. É hora da massinha. Bom, são 22 horas e 57 minutos, horário de Brasília para você. A gente vai encerrando por aqui mais um Hangout na quinta-feira com o Caio Breno, prometendo voltar amanhã às 21h com Stephanie Belo Munhoz, amanhã ao vivo aqui, falando de muita coisa, vocês vão rir muito com ela. Ela é uma criatura muito bacana, é muito alegre, muito feliz, é muito parecida com a mãe dela também. A gente vai ter, assim, grandes novidades com esse pessoal mais novo vindo na Rádio Remix. Bom, quero agradecer o pessoal do chat, agradecer ao Caio, agradecer ao Marcelo, agradecer o pessoal que tá tudo, todo mundo aí, né? E amanhã a gente tá de volta ao vivo mais uma vez aqui pela Rádio Remix Esoter. Valeu pela companhia, a gente se encontra amanhã aqui na Rádio Remix. Marcelo, vai falar tchau? Sim, tchau, gente. Beijos em todos. Obrigado, Michele. Obrigado, Maurício. Obrigado, JL. Obrigado, Márcia. Caio, mais uma vez, muito obrigado pela elucidação de vários assuntos. Todas despedidas, meu amigo. Obrigado a todos aí. Um grande abraço, um bom fim de semana a todos, né? E estaremos de volta. Aliás, eu ando fazendo. Agora, na época do jogo do Brasil, né, eu ando fazendo umas pesquisas de transcomunicação, Marcelo. Quando todo mundo está concentrado no jogo, esperando o gol, estou com um monte de aparelho ligado, aproveitando que o inconsciente coletivo está focado numa ideia, e aí há uma atuação menor da IA, nesse sentido, na cabeça de milhões de pessoas que estão focadas ali. E você aproveita a brecha desse inconsciente coletivo para fazer um monte de testes, na área, não somente na área de transcomunicação, mas na área de visão remota e outras coisas mais, que se utilizam nesse momento, nessa parada, nesse congelamento, aí, essa dormência, nesse sentido do inconsciente coletivo. Uma coisa interessante que está sendo feita aí no projeto Terra Oculta, nessas semanas que estão ocorrendo jogos da Copa do Mundo. Se eu possa trazer isso pra gente, porque eu me interessei bastante, dado o torpor que fica mentalmente, né? Fica essa massa mental. Exatamente. Estacionada, né? Vamos ver o que isso pode trazer de benefício. De repente é uma ideia maravilhosa. Muito obrigado, meu velho. Marcinha, chegamos por aqui a noite de hoje. Grato novamente, Caio. Obrigado, gente, por estarem conosco. Stephanie Bello, amanhã, não percam, vai ser muito interessante. Um beijo no coração de todos.
Bom, a gente encerra por aqui, são 23 horas, horário de Brasília para você, prometendo voltar amanhã, então, ao vivo aqui na Rádio Remix, um pouco mais tarde, a partir das 9 horas da noite. Valeu pela companhia, até amanhã.